Então, olha, malta, estamos aqui hoje no mercado, como podem ver. Viemos para aqui, não foi por nada demais, foi só porque a gente quer comer alguma coisinha de um bocadinho dos bares todos. Eu não queria vir. Estou brincando. O plano inicial era fazer em frente ao Teatro da Ribeira Grande, porque, pronto, para o que parece... O tempo não ajudou, então decidimos vir fazer aqui. E também agradecer aqui ao Bar de Quina por teres fornecido aqui a mesa, senão a gente estava desgraçados. Deus amor. E ao nosso amigo e patrocinador Filipe Pacheco, uma pessoa sempre disponível, e sem ele não conseguimos estar, Filipe, aqui hoje. É só para dizer que já começou, estás a ver, não estás? Filipe, estás vendo? Eu estava por conta, não foi? Vou mandar aqui uma mensagem. Filipe, já começou. Tudo bem com vocês aí em casa. E vamos grande começar a nossa entrevista com apresentando aqui o João. Cuidado aí, André. Cuidado aí que eu fiz a crazy. João Freitas. Como é que é? Aí é o teu nick do Instagram. João Drum. Drum. Sabes que é drum? Porque eu estou com a flauta. Belas ferramentas. Aí em casa, malta, já podem ir pesquisando o João Freitas. O que é que o João Freitas toca? Não é flauta de biza. Não, eu até posso lançar aqui um desafio. Pode. Quer ver aí nos comentários... se tentam adivinhar o que é que aqui o meu amigo toca. Ser aquilo que é no ducho, está bem? Que é no? No ducho. No ducho, é a flauta de biza. Então, temos aqui um grande comediante. Não, é só grande comediante. Não há nada de comediante aí. E os homens mais bonitos do Conselho do Nordeste. Sim, isto também o nome ajuda. Logo beleza. Tendências asiáticas. Eu tive uma... Asiática? Os asiáticos já têm boa fama. Não tem porquê. O Mariccioni. Pensei que era quadrada. Não, Mariccioni. Não, falas que eu tenho o meu sogro, Mariccioni. Rafa, desculpa lá, mas. Eu sou um assíduo, vejo sempre os vossos podcasts, não sei o quê. E estou a estranhar, tu não estás a fumar. Epá, já deixei de fumar. Com falta de um tico, estás à procura de qualquer coisa para fumar. Tu na minha vida, isso? Eu acharia melhor. Ei, caramba. Epá, só essa questão, se ele fumar incomoda. Não me incomoda, mas o impressionante é que já deixei de fumar umas 3 semanas de repente. Por aí. E ainda hoje eu estava a ressacar. Já não é tabaco especificamente, mas aquela sensação de querer fumar, estás maluco para fumar, não sei explicar. Por exemplo, não dás por ti a ligar aquilo à bateria? Não, de ligar o carregador. A cena é essa, é que eu já não tenho isso. Eu já não tenho assim. Mas tens essa máquina disponível? Tem. Eu pensei usar isso. Estás para usar isso? Mas tu não filmas regularmente? Filma para o instinto. É para falar? Tua mãe, não sei se tua mãe está a ver? Não, minha mãe está. Teu pai não está, de certeza. O meu pai já não está. Aliás, o meu pai está a ver. Ele vê coisas, às vezes deu para mim. Às vezes deu para mim a fazer certas coisas na minha vida que eu digo, epá, ele está a ver outra vez. Está sempre a ver. Sim. Mas afinal, filmas regularmente ou não? Não, eu vou ser sincero. Quando saio à noite, quando bebo um copinho, quando faço umas medidas de vodka, dá-me para fumar um pouco. Mas isso é também dá-me, por exemplo. Se eu tomo as bebidazinhas, sei que dá-me para fumar uma cigarrilha, fumar uma coisa. Sim. Que não me puxa, se eu for fumar um cigarro, não é dieta desgraçado, vê fumar. Isso aí não é pouco. Isso aí está garantido, não pode ser. Fumo um cigarrilha e tal, mas durante o dia tenho-me visto a ressecar e a pegar com coisas que não faz sentido. Não. O César disse-me assim, até tu. Que é assim? Até aí porque é, sou menos que alguém. Já está. Desculpa lá, isto que está a começar. Eu vou interromper aqui um bocadinho. Eu queria lançar um desafio. Eu não sei se ele está a me ouvir, mas ele está a comentar. Que é o... Bruno Cabral. Ele hoje pode estar aqui e amanhã pode estar no outro lado do mundo. E aqui é aproveitar, se ele está a me ouvir, que viesse cá, terá uma selfie à gente. Tirar uma selfie. Porque ele depois pode desaparecer e o desafio não ser feito, estás a ver? Exato. Acho que ele está levando aqui. Ele está interessado na conversa. Está a olhar para aqui, olhou. Agora sim, mas ele então não ouve. Carequinha, ele escreve. Ele está a ouvir qualquer coisa. O César consegue comentar ali nos comentários. Bruno, vem aqui. Consegue. César, ele lançava esse desafio. Estamos a falar em ti e tu não estás a ouvir. Vem cá. Ele está com o telemóvel ao ouvir, deve estar aqui.
André, já cheguei. Já cheguei, não sei. Ele é o top 10 das pessoas que eu gosto de vos posts no Instagram. É lá. Ok, sim, sim. É verdade, é verdade. Top 10. Tem bom gosto. E é assim, para cima, de quem é? É só... Eu não percebi. É só ferramenta boa. Não, para cima não posso falar. Ah, não. Outra coisa. Eu sei que esse podcast é vosso. Vocês fazem aqui perguntas, mas a gente também só vai responder o que quer. Ah! Vá para lá. Ok, quick, está bom, ué. Não, mas isso é. Afinal, eu não tenho nervoso. Não, na voz. Bom rapaz. Eu continha de 15 Olá, anos. Olá, Sérgio Leina. Bom rapaz, talentoso, mas mentiroso. Mentiroso. Vamos começar então. Amigo Bruno, era para vir cá, tirar a selfie. O Rodrigo chama-te. Isso foi uma introdução. Isso foi introdução muito longa. Acho que foi a introdução mais longa da gente. Já começou. Já começou. Eu não sei assim tão boa tu. Eu tive agora aí uns projetos que a Netflix ligou. Sim. Eu fiz uma rica figuração lá. Estava lá o fundo. Eu vi dizer que estava a pagar. Eu vi dizer que não pagava. Não pagaram. Epá, eu amanhã vou ao banco para construir a minha casa. E agora imagina. Quem dá para pagar a taxa do IMI? Do IMI, xixi, não sabes do lixo. A taxa de lixo. Não, mas tá, aquelas taxas de banco. Epá, aquilo. As pagam bem. Tá bom? Epá, pronto, eu vi, a malta anda a desenhar na Não, estou a brincar, agora uma partezinha em relação à Netflix. Epá, claro que a minha intenção e a de João nunca foi para ali ganhar dinheiro. Foi mais perceber toda a mecânica que envolvia as filmagens, o corte a 30 vezes, quando a gente está a primeira, acho, pô, isso que é porreiro, porque é que eles estão a repetir mais 30 vezes? Foi, mas 30 vezes? 40. Está com rigor. Nota-se que vai ser uma coisa bem feita. Você também dizia isso, claro. Eu estive na água 3 horas, nem vais receber. Não vais receber porque. E definitivamente não foi uma novela da TV que veio cá a fazer. É a mesma coisa a sério. Ok. Ah, é mesmo. Agora sim. Ok, sem qualquer tipo de. Sei, claro. Foi uma espécie de Hollywood que nos apareceu à porta. E acho que daqui a uns meses, quando sei, que eu não sei, aliás, nem podemos falar disso. Exato. O briefing foi muito curto para a figuração. Uhum. Os atores, a ver. Agora é isso. Vocês já sabem o que é, não precisa de ser muito longo, não. Eu gostava de dizer ao César, para deixar outra vez, eu não sei porque é que aquilo não está correndo para cima. Pois não, os comentários não estão a correr, César. A barrinha está sempre parada. Roda. Roda aí, mas. Muito bom. Só vejo o Bruno Cabral. Já viste o que está a dizer? Ou seja, deixa-me ler o Bruno. Amigos, desculpem, mas o... Espera aí, está aqui uma confusão, desgraçada gay. Por causa disso, veio fumar um cigarro e ver o grau de supor. Olha, eu até vejo-me calar um bocadinho. Rafael não pôde beber, só para é verdade. Eu vejo-me calar agora um bocadinho. É verdade, Olinda. Freitas é o maior baterista do Atlântico. Comanda andar pelo mundo com a grande Marisa. É verdade. Exatamente. Já vamos falar disso a seguir. Não, eu até lanço o reto para... Eu tenho que descansar um bocadinho. Já dei muito. Já deste... Tu veste o que é que se passa aqui na praça? Mete gasol. Vais fugir. Freitas, é para ti agora. Agora, César, desce para baixo. Mais um bocadinho. Isso aí está... Para baixo. Para baixo. Está cheio de piadas do Beleza, que me apareces ao ar bom. Está assistido. Grande abraço, Filipe. Vá para baixo. Dá para baixo. Vamos, puto. Para o Silva. Biscoitos. Rafael, bora começar. A gente não vai ser aqui muito louco, eu já tinha feito esse pequeno briefing, porque eles precisam de briefings muito curtos, para são artistas e outra Exatamente. Coisa. Exatamente. E está a ver que o caixa deles é Bitcoin. Começa só amanhã ou não? Há uma coisa que eu não vou conseguir. O que é? Foi em relação ao meu amigo Jacinto e ao meu amigo Miguel. Ah, foi sim. Foram vossos convidados. Exatamente. Aquilo foi 4 ou 5 horas, diz. Ah, claro, mas aquilo também, teve gasolho. Teve gasolho. Pois, mas eles aguentam bem bebida. Eu, daqui a bocadinho, está. Queria mandar-vos um abraço e as melhoras para o nosso amigo Jacinto. É verdade, Jacinto. Jamais frente, melhoras. E agradeço aí ao Emanuel Vieira pelas 100 estrelas. Emanuel Vieira, obrigado, Emanuel. Muito obrigado, amigo. Sandra. Sandra, muito obrigado. E Stader de Pestá, Nuno. Sabines, Sunquick. Para quem não sabe, aí em casa, o João é baterista do Yeah Yeah. É baterista do... Jorge Ferreira. Jorge Ferreira.
Mas do Clemente. Do Clemente, do Tojo. Olha a Marina. A primeira invasão. Estávamos acabando agora mesmo de falar no Tojo. Calhar até baterista. Sim. Eu te chegaste. Só uma questão. Só em jeito de publicidade do artista miquelense português Cosmopolita de Ribeira Grande. Qual é a próxima data? Olha, desculpa lá. Olha, isto é uma amiga que é essa pessoa. Aliás, aqui dentro é a pessoa que é há mais tempo. É o Herter Roma da Maia. Ele teve essa infelicidade de que isso já está tudo. As coisas bem. Uma rapariga, dois filhos. E também tem filhos lá. É um gajo de credo. Reunião homossexual. É, admito, faltas-te. Admito, faltas-te, amigo, anda para cá. Reunião homossexual, aí, cara. E a primeira pergunta para o nosso colar? Queria tentar, mas está difícil. Parece que o... Fui parar ao hospital. Não foi ao hospital nada, minha frente. E foste parar. Tá, amigo. Privado. O Dmitor disse que era reunião dos homossexuais. Hospital privado. Tu foste para o hospital privado de São Miguel. Fez. De pessoas finas, modernas. Está ali o Bruno. O Bruno. Tu não chamaste o Bruno. Oh, Georgin Armani. Chamei o Bruno. Está ali o Bruno. O Bruno, vem descobre. Parece um. Parece. Não. Parece. Vocês estão nem falando, que eles parecem ir ao nus. Estamos, olha, estamos aqui no palco, Temos aqui o Bruno. O grande Bruno. É uma selfie. Au. Não, mas não vais embora, vamos. Senta-te aqui um bocadinho. Eu não consigo. Eu não tenho A letra. Grande João. Um abraço para o Bruno e para o Valkyrie. Do João Nuno. Do João Nuno, o rapaz da bilhete. É, por isso que é rapaz. É verdade, é verdade. Vamos estar com o Busto no espetáculo. Tiago Michelin. Vá. Olha, o Valkyrie está a perguntar. Está tudo contigo, é o da tubulica da cidade. Mas é verdade. A Miriam César, com todos convidados, eu já me perdi. Quem é que está sendo entrevistado? Seja o Atalhão, o Bruno. É, Miriam, isso sabes, isso é aqui. Vamos passar para você entrevistar. É mal, bora tentar mais uma vez. Eu faço a primeira pergunta ao João. Tá. Quando é que o Valkyrie que mostra o vídeo. Quando é que começaste a tocar a bateria pela primeira vez? Quando é que sentiste? Sim. Quando senti. Quando disse assim, bem, queres ser baterista? Segundo os meus pais, eu quando tinha 5 anos... O rapaz da bilhinha deve estar triste. Porque agora estão uma moda nova, não é? Alguém está mostrando coisas assim. Olha a direita. Agora ele tem que mostrar a sua também. Não, depois do que eu vi... Ele tem mesmo seu rapaz da blica. Aquele é que é, fez pirou na que. Desculpa lá. Obrigado, Octávia. Beijinhos, tia. Anda para cá, meu. Obrigado, Octávia. Ok, João. Estás pronto para mostrar essa pergunta tão difícil? Prontíssimo. Ele já me falou desse vídeo. Então, João, vamos aí. Essa música. Ai. Pá, segundo os teus pais. Segundo os meus pais, eu quando tinha 5 anos, aquelas festas de freguesia, havia os impares e essas coisas. Andaram à minha procura durante algum tempo e encontraram-me debaixo de um palco, segundo eles, eu não me lembro. Isso é verídico. A gente há quantos anos se conhece? Há quantos anos a gente se conhece? Há 2 semanas. Já me deviste ter contado isso, não é? Já me deviste ter contado isso. Sou fã de Ruben, obrigado, Leão. Obrigado, Leão. Lembrei-me agora. Mas olha, desculpa. E os meus pais encontraram-me debaixo do palco. Provavelmente diz. É, João, para cima dessa desculpa, o mito disse ali sobre a blica ainda. Aquilo não era uma blica, era uma arma branca aberta. Era uma. Olha-me nisto. Conversa das blicas. É o blico. O blico é para aparecer aí, pronto. Já viste os meus óculos da Matrix? Pronto, é, João, para cima dessa desculpa. Ok, João. O que é que estás a fazer debaixo do palco? Eu estava com o ajudante de igreja. Estava mesmo para baixo do palco, debaixo do baterista, arranjando uns pazinhos na rua e estava a tocar lá nos ferros. Isso, segundo os meus pais, não?
Okay. Não me lembro, mas e mais para a frente comecei a tocar na casa da minha avó, com, juntava garrafas de gás e baldes e roubava a faca da minha avó, ia para a mata tirar duas canas de bambu para tocar, e foi aí que comecei. Pai, depois as coisas foram-se desenrolando. É vocês. Okay, epá. O que é que não pensaste nessa história com outros, com outros elementos? Bambus, ferros. Não precisa estar, mas está sempre a contar a verdade. Não, é uma coisa mais. Vamos mentir, vamos mentir. Primeiro, não se mente, diz a verdade. Foram dois barrotes, dois pilares de uma obra. Obrigado, Bianca. Ele está on fire. Olha, ainda vê lá se aparece alguém aí e faz igual, porra. O que é que são aquelas estrelas, mano? Aquelas estrelas são. Aquilo é. Cada 100 é um euro. Cada 100 é um euro? Cada 100 estrelas é um euro. Estás rico então? A gente já pode fechar essa transmissão. Não, é fazer o ordenado, é fazer o ordenado. Mas Paulo, e tu, beleza? Conta-nos um bocadinho sobre ti. Para, tem que descontrolar o que está aqui. O homem ainda não acabou. Sim, já acabei, olha o cabelo. Não, não, é possível. Cabelo, não, ele é que interrompe. Esse rapaz está com teve. Não sei esquisito, não sei esquisito. Esse rapaz tem 36 anos, ele está cheio de coisas para falar. Quem é? 36? E tu? 47? 47. 26. Não é 36. Não, não, mas é verdade. 47. Graças, não, não. Aqui é verdade. Aqui outra vez. Eu faço. Eu tenho porreiro, não tenho para 47. Estás. 46. E 7. Semi, 7. Eu tenho um tio meu, das Funas, que é um palhaço. O único tio. Obrigado, Cátia Câmara. É o único tio. Aliás, é. Um dos lados da família. Não. Já está a ficar com. Para a direita, com. E é um tio que eu prezo muito, não sei. E ele diz isso muito bem. Tu tens sempre menos 10. Tens sempre muito bem. O que é que tu te lembras dos primeiros 10 anos? Não te lembras de nada? Tu aos 18, estás com 8, podes fazer as engenheiras que te apetecer. O Eri 19 tem taxas. Afinal, o pessoal paga o Eri 19, que é 19 centavos é para o Facebook e 1 euro para a gente. Obrigado, Mariana. Ok, João, desculpa, onde disse que interrompi? Acaba a história do drums. Pronto, a seguir do drums. A seguir do drums, pá, continuei na casa dos meus avós. Os meus pais a trabalhar e a gente passava a maior parte das nossas vidas e os meus primos na casa dos meus avós. E era, eu juntava tudo o que havia para tocar, garrafas de gás, baldes e isso. Pai, depois mais tarde. Está a rir! Continue, dá-lhe. Depois mais tarde surgiu a oportunidade do meu pai e os meus pais oferecerem uma bateria a sério e a partir daí. Foi-me dedicando um instrumento. Dois anos depois, Marisa. Marisa. e como é que chegas àquilo que a gente conhece, né? A gente conhece, tocas com Marisa, tocas com Plutónio. Plutónio. Pá, foi uma viagem muito grande, né? Áurea. Áurea. Mega Dance. Slipknot. Mega Drive. Slipknot. The Chick. Mentira. Agora é tudo que é bandas que começam com D. Eu não conheço. Eu fui durante muito tempo freelancer. Da Wizard conheço agora. Pá, da High. Só os batistas originais das bandas não podiam, e então eu substituía, tentava fazer um bom trabalho. O trabalho foi sempre bem feito, e então foi surgindo. Depois é uma escada. Fazes um bom trabalho, é reconhecido. Okay. Chamam-te para o trabalho e foi assim. Qual foi o trabalho máximo que tu já fizeste? O trabalho tu máximo. Tu te sentiste mesmo, 17 anos. Nunca imaginei. É o que eu estou a fazer, é Marisa. Marisa. É. Levar a música portuguesa pelo meio de. Vieste agora há pouco tempo de Israel? Sim, já foi há umas semaninhas. Mas conta-nos como é que foi. Foi a primeira vez que foste a Israel? Não gostei. Não. Muito prédio. Eu pensava que ele foi à parte rica de Israel. Eu pensava que ia ver uns camelos. Não viste o Iron Dome a trabalhar lá? Não vi nada disso. Eu pensava que ia ver uns camelos, umas dunas. Nada disso. Só Betão. Até lá vivo está muito desenvolvido, então. Muito prédio. Não houve oportunidade de ir para Jerusalém, porque a gente também não tem muito tempo. Palhaça, agora tem. Não está a saber outra vez. Do cristianismo. Ainda aquele ajudez ali ao meu porto? Ah, ajudez. Eu queria perguntar só aqui uma coisa que cantava. Por acaso tem alguma senhora chamada a ver? Sandra Câmara. Obrigado, Bianca. Sandra Câmara. Se ela tiver, ela que diga aí um dedo. Até Cátia. Cátia já tem. Não, Sandra Câmara mesmo. Epá, não. A senhora não Sandra Câmara. Mas espera, o homem, isto. Qual é.
Qual é a primeira banda famosa, assim, conhecida assim nacionalmente, que tu vais tocar e digas, tipo, como é que isso acontece? Como é que és... A primeira banda assim de renome que eu fui fazer, se me lembro, foi... Já fiz... Boa noite. Já toquei em muitos projetos, mas... Pá, talvez o Agir na Rádio Comercial, fomos lá fazer duas músicas. Foi um desafio, não é? É sempre um desafio. E pronto. E sempre dando um bilhão. E o nosso Riveloso também. Só tocaste com o... Não, Riveloso não. Foi um tema só. Sim, mas... Ou dois, com o Biba Espim, que é um grande cantor de Alentejo. Mas o que as pessoas querem saber em casa é que tu estás rico para caralho? É, rico. Pois, é isso que eu ia dizer. Pá, talvez um rico pequeno. Rico pequeno. Okay. Rico pequeno. Já és rico, então? Pequeno. Não, rico ou... Rico, então, rico, rico não sei. Rico pequeno. Não, mas o que eu acho interessante... É, como é que tu... Boa noite, Cláudia. Como é que os artistas vão te buscar? Tipo, tem é eles ou tens alguma coisa que está por trás de ti? Tipo... Não, eu expliquei há bocadinho, foi, fazendo sempre um bom trabalho. Sim, mas tu não tens nada... Independentemente seja num bar ou num... Obrigado, Carolina. Está o melhor e depois... Obrigado, Cláudia. Sim, mas tu não tens solo, tipo, não tens uma empresa ou um manager, não, nada disso. Não tens nada disso. Empresa CV. Ok, está certo, a empresa é eu. Olha, você é manager. É como o nosso... Trabalhador independente. Por exemplo, o Romeu. Nosso amigo Romeu Borges. Sim. Pá, que também vai vir cá futuramente aqui ao podcast. Acho muito bem. Vai ser um carnaval. Aliás, eu até recomendaria que fosse durante o carnaval. aquilo, rapaz, é tudo uma festa. Ele, por acaso, nessa questão de agenciamento e não sei o quê, ele tem o seu agente, que é um e-mail que chama-se infojoão.com, e ele é que responde. Tudo bem, senhor. É, okay, para ninguém pensar que é ele. Para não falar de outro assunto que se passou há uma semana ou duas. Ah, fala. Não foi nada especial. Aliás, eu não posso falar. Boa noite, senhor. Ainda estou à espera de uma resposta. Ah, ok. Ah, só para... Filipe Pacheco, obrigado, amigo. E tu, Rodrigo? É, Flascão. Já está 99 cêntimos. Pau. Pascão. É, Rodrigues, hein? Tem uma pergunta muito interessante para ti. Beleza. Qual foi a pancada que deste ao noite para começares a fazer vídeos de comédia para o Instagram e etc? A pancada à noite? Sim. Ou foi de dia, meu? Noite, mas foi de manhã. Ah, amanhã. É de meio acordei de manhã. Não, por acaso, isso começa como? Isso começa... Epá, começou muito... Foi normal. Eu fazia uns instas. Epá, não tinha nada... Para que é que eu uso aquilo? Tu sabes para que é, né? Para pôr fotos bonitas. Sim. Não, é isso, olha aquela mais linda. Depois percebi que porque não era bonito. Os gostos, 20 gostos, disse, pá, o que é que está se passando aqui? E depois comecei a fazer umas, normalmente. Mas o que é que vale também ter 100, 200 gostos, não é fazer prever também? Ali 20, fazes já a tua pré-seleção, que ainda é gosto de tempo que gosta de mim. Sim, não, estou a brincar. Eu estava aqui a brincar um bocadinho. Às vezes tens pessoas, quando é que eu estou a brincar? É muito difícil. Pronto, e a questão é, os vídeos, olha, digo-vos uma coisa, foi uma coisa muito natural. Comecei a fazer umas brincadeiras, uns Insta Stories, os meus amigos mais chegados, o João, o Romeu, o Jacinto, essa malta, o Miguel. Isso é beleza, essa galera. E comecei a dizer, se calhar tem aqui uma pontinha de qualquer coisa, entretanto que peguei e continuei só ser qualquer coisa. Tu tens conteúdo bom. Há coisas que eu tento fugir. Achas que é possível? Será que há um vídeo ou outro que a gente esquece disso? Deles da net, deles dois. E depois para a gente mostrar a gente tem um pequeno exemplo que foi o vídeo da apresentação. Da secretaria. Tanto a conta da secretaria. Vocês fizeram para a gente. Aliás, o nosso primeiro vídeo foi para o clube de cartas cá do Tomigás. Ah, já vi. O Luís Pimentel. Ele tem ali na zona do Parque Industrial. Na Azor, exatamente. Okay. Ele tem ali um cartódromo. Pá, ele não quis promover. Pá, lá está. Era meu amigo. Rafael, vais cumprimentar. Eu tinha a conta pública. Era meu amigo chegado. Viu. Olha, acho que tens piada, faz isso, sei o quê. Convidou o Freitas, e aquilo, quanto é que ele nos pagou? Um calipto? E duas voltas ao cartão numa semana a seguir. Para aí. Pá, foi a mesma coisa sem o calipto é que foi o dinheiro tu, não é? Sim, não, aquele calipto veio meia hora. Meia hora. Eu já vi coisas que lá vêm menos. Fogo, meia hora. A Cláudia. O primeiro vídeo que me lembro do Rodrigo, foi há 10 anos atrás, para perceber, vi ao vivo na Lagoa das Furnas.
Não sei se lembra. Ah, lembra, sim, senhor. E posso-vos contar isso. Conta aí. Eu não estou vendo quem é a Cláudia, mas a Cláudia, se tivesse com a internet hoje, era um espetáculo. pronto. Olha, eu vou fazer o seguinte. O João está a falar, ele vai contar. Conta, João. Vamos fazer um cozido nas firmas. Aquele cozido que metes dentro de um aparte. Eu não disse que alguém ia dizer essa conversa. Grande Cláudia, isto é patente. Isto está a verdade, havia de cima. Mestre Beleza ajuda o mestre da cova do Braquinho com o cozinho. Desculpa, só uma parte também muito importante. Eu num grupo de 20, eu tinha a mania que era o único que tinha família nas furnas, é que precisava de cozinhos. E ele armado é campeão. Ah, senhor, posso ajudar? Claro que sim. E ele vai lá com o sachezinho, tira a terra à volta da cova, da tampa, ele quando pega na tampa, ele tira e ele mete o sache em cima do ombro. Já viram como é que é? Cheio de moral. E atrás tinha um broco. Ele cai dentro do buraco. Ficaste cozido. E cai dentro do buraco lá. Fiquei lá. Mas o mais incrível lá. Ajuda-me. Isso foi. Eu hoje em dia. Há 10 anos não vi essas coisas. Mas hoje em dia era um gif fácil. Fácil. E isso é muito verdade. E há 10 anos. Isso já foi há 10 anos. Não, foi 2012. Tem razão, 10 anos. Eu ia à covoada. Homem de cozido! Oh my god! Isso é que mais gente agora. Imagina se é com a internet hoje em dia. Não, isso era. Sim. Não, agora, o que é que dizia O podcast, o podcast, a câmara, a entrevista, o que está no jornal é. Demais. Tá. O primeiro vídeo foi na minha barbearia, o Marlon. Marlon, é verdade. Michael Jackson. O Michael Jackson de São Miguel, inversão. Veja, não diga assim. Inversão cabeleireira. O Marlon é o rapaz que me corta o cabelo. E eu ando há anos. Não, diga há anos, mas desde que eu comecei neste mundo. Sim. Vamos supor. Tu entras neste mundo e há pessoas a requisitar as suas. Sim. Já começa a aparecer umas coisitas pequenas. Pá, milhos, ainda não faço recibo verde, não faço nada, mas já aparece. É aquele bosta, mas a base. E o Marlon é aquele gajo que cortou-me o cabelo. Aliás, o pai tomei primeiro defeito de cabelo cortado. Okay. E a primeira vez que cortou o cabelo foi na barbearia do pai dele, do avô. Esse é menino fino já deste cortou o cabelo. E a questão é essa: não há maneira de ele me cortar o cabelo de graça. Eu quero arranjar um primeiro patrocínio na minha vida. Claro. Não... Sim, lei, patrocínio de graça. Eu já disse, dele entender, se o que é que ele me dê? Aqueles shampoos da mostra que vem nas revistas. Tá bom, caramba. É, para o patrocínio hoje, para lavar os cabelos, só para hoje. Isso Marlon, sim senhor. Marlon, isso vai dizer a tua história. Carolina Medeiros, a Sandra Câmara não está por aqui, mas viu, está aqui ao lado. Viste? Não, desculpa. A Carolina Medeiros diz que a Sandra Câmara não está por aqui, mas viu, está aqui ao lado. Pronto, conta-nos a história do Pico. Está entregue, o que é que então, se passou no Pico? E o Pico? Visitas para a Câmara. Do? No Pico. O que é que tem o Pico? Ele e o Bruno falou, não foi o Pico. Ah, não, nem falas. Não queres contar do Pico? Não. Tens que ias contar. Mas tu queres que essa emissão continue ou queres... Não, podes contar. Alguém toma a dizer aí. Não. Podes contar. Não, é pá, é uma coisa muito... Não, é fora, mas... Não é normal, é normal contar numa mesa com amigos, aqui não. Ok. Eu ainda tenho essa decência. Apesar de não, às vezes não transmitir alguma decência. E vamos falar aqui outra vez aqui com o João. João, diz aí algo, os países que tu já foste sem representar. Pá, a Marisa, que foi a única artista com quem eu toco agora e no passado não aconteceu. Toca mais forte de Portugal. Com a Áurea já tinha ido a Washington, Boa. Mas com a Marisa. Pô, Washington, luz para caralho! A Marisa tem muitos fãs e. Curtiste estar em Washington? Sim, gostei. Pô, aquele quantas horas de avião? 20? São 6 horas de voo. O microfone. São 6 horas de voo, desculpe. De onde? Não, não é preciso gritar. Não precisa gritar. Está aqui o Rodrigo Beleza. Foram 6 horas de voo para aí. De onde? De Lisboa para Washington. Diretamente. Washington DC? Yes. Ah, isso é impossível. E é impossível, achas que... 6 horas. Lisboa, 7 horas. Daqui para lá. 6, 7 horas. Daqui não há 4 horas. Não há 4 horas. Quem tiver e vai pode cortar, pode ter para o Instagram. Daqui para Boston, acho que são 4 horas, 5 horas, acho. Para Washington é mais uma horinha ou duas. Para aí 6, 7 horas. Então, onde está a direita? Eu acho que é tipo 20 horas. Epá, e aqui na Washington.
Marlon, esse é que é verdade. Washington fica neutra com os Estados Unidos. É verdade, sim, senhor. O Marlon foi Washington. A malta. Desculpa. Ele diz que é 20 horas. Já comenta isso. 20 horas? Bem, se der no Japão. Porquê que eu tenho essa ideia? Japão são 20 horas. Washington é mais ou menos aqui. Olha, mas quantas horas é? Tu disseste? Para Boston, duas horas são 4 horas. Então, mano. Fora River é aqui. Washington é aqui. Are you crazy? São 4 horas daqui para Boston, 6 horas de Lisboa para Boston. Fins que sabes as coisas. Oh, pronto. E 7. Também faz esta. Desculpa, mano. Olha, deixa-me ir embora. E 7 horas, depende de se estás contra o sol. Se estás contra o sol. Mas 20 horas é muito, mano. Não, 20 horas é para o Japão. Olha, ali a Verónica Lalanda. Olha as streets. Olha a Verónica, conta-te uma coisa. Tu para já não estavas lá. E esse teu colega que tem ao lado, que eu sou o André Frias, do Contratempo, vocês sabem quem é? Sim, sim, sim. Já está a pufar coisas, não dá. Pá, ah, aqui, há ali uma situação que aconteceu meia. Não foi há 10, foi há 15. Já tem muitos anos. Epá, fui ali ao Soma Brisa, às míticas hambúrgueres das Furgas, não é? Mas pá, éramos uns tons. Míticas que não. Ana, conheces as. É, porque vocês são de 90. Se fossem de 80, já sabiam. pá, e o que é que acontece? Uma vez eu cheguei lá. Pá, toda a gente começaram a servir os hambúrgueres, não sei o quê, e são à parte, em relação ao que estavas a dizer. Claro, meu filho. Começaram a servir os hambúrgueres. Sim, sim. Pá, chegou a certa altura, comecei, deu uma dentada, dei duas dentadas, dei três dentadas. Pô! E não vem carne. Então como é? E ninguém acreditava que não vinha carne. Pá, e por causa disso eu fiquei apelidado, que era o Sexta-feira. Que era um, na altura era um, havia um filme, o Sexta-feira era um gajo muito azarado e era um coitadinho. Ficaste Sexta-feira. Por isso é que o Rodrigo vingou na vida. Sim. E vocês não. É verdade. Olha, as trutas já está aí. As trutas estão aí. Não, desculpa, não é da minha terra. Não, é, mas não resiste a quebra. Já conhecias o Rodrigo, as trutas? Ah, mas vocês estão a brincar? A Estrutos foi meu colega de carteira na escola. É, sim, mas não, ali a Estrutos não é o Bruno. Um abraço ao Bruno. O Bruno, digo uma coisa. A verdade é essa, eu fiquei uns anos sem grande estamos a falar da primeira à quarta classe. A gente vai às nossas vidas, entretanto, vem para a Ponta Delgada, ele faz a sua vida. Pá, e ficamos muitos anos sem. Sem contato. E agora, com isso, dessa nova vaga que está lá a acontecer na vida, digo uma coisa: pá, é dar os parabéns. E é verdade. Não, é um fenómeno, forte, não, fenómeno do caralho. E está longe de alguém pensar que. Ah, já passou. Não. Oh, my God. É uma personagem que acho que veio para ficar. Fortíssimo. E é uma coisa que daqui a 20 anos. Mas agora é tentar puxar a brasa à nossa sardinha, que é as Furnas. Há uma personagem que nas Furnas, daqui a 20, 30 anos, todas as pessoas vão dizer: ei, lembram-se. Exatamente. É uma pessoa que entra na história da freguesia e eu acho que o seu tempo, porque eu sinto isso na pele em relação a outros familiares naquela freguesia, eu acho que assim, até o Bruno tem que ter o seu lugar aí lá. Claro que sim. Como uma pessoa que ajuda a vida. O Bruno entrou na história e o Rodrigo entrou na caldeira. É verdade. Não, mas o Bruno. É de longe, ele não morre facilmente. Não. Sabes porquê? O público dele é tão fiel. É um público muito forte. Ele já foi nosso convidado, acho que foi o quarto, não foi? Para aí. Quarto. Para ver, é a transmissão mais vista que a gente tem. Washington fica na costa oeste, um bocadinho abaixo de New Jersey. Ah, Washington fica abaixo de New Jersey, sei. Pode ser. Não, pode ser 20 horas. Epá, tenho uma ideia. Bruno, tens continuar. Fico a distância. Sim. Olha, estou lá, a gente está aqui falando é de cabeça. Vocês estão com o Google aí. Direi a sua espera. Já não, tem aqui podcast aqui. Não. Que é ser? Que eles não sabem. Nem de primeira, nem à segunda, nem à terceira resposta. E vem responder aqui. Estão de certo. Isto está com movimento, não está? Acho que há bocadinho estava ali para os. Não, epá, eu pensei isso, porque o Washington fica noutra ponta dos Estados Unidos. Não é noutra ponta, é São Francisco. Olha, São Francisco é que fica noutra ponta. Washington D.C. Washington é do lado de Nova York, Filadélfia, Rio Fora. Washington, lado do é do lado do Atlântico. São Francisco é do lado do Pacífico. Tu és mais Califórnias, né? Califórnias. Epá, eu tenho que rever isso. Estudos da base. Claro que a gente vai te convidar, a gente só está a preparar aí as coisas. Mas vá-te preparar. O estado de Washington D.C. Olha, desculpa lá, Marlon. Google.
Epá, é verdade, o Marlon foi o gajo que me patrocinou, que é o cabeleireiro. Esqueci-me disso. Ele é porreira, filho. Já contaste? Não, não, ele patrocinou-me durante o tempo do Covid. Tudo ao álcool do meu negócio. Para os clientes. Ah, mas faz um negócio que é. Tem um negócio que é o. Se calhar tem o quiosque de Monter. Epá, isso para mim é você que está com a nós, que isso é preciso ganhar dinheiro. O quiosque de Monter situa-se ali em Ponta Delgada, no Jardim do Monter, mais conhecido do Jardim dos Namorados. E uma referência ao lugar é a biblioteca e o Jardim. E a igreja do Clash. Muito bonito. Estão um café. Eu não bebia café igual já aos outros, mas. É igual aos outros. Eu já bebi também. É um bom café. Estão a boa colher requintada. Malta, pois, retiro o que disse. Estava confundido. Washington disse que o estado de Washington. Nem estava a passar sempre no estado de Washington, na outra ponta dos Estados Unidos. Pessoal. Também ninguém teve a clareza de pá, que eles querem me crucificar. É pá, a cena pode ser, pá. Então, é, pá. João Drums Freitas tinha razão. 7 horas, 6 a 7 horas. Sim, 7. Yeah, à volta de 7 horas. Ok. E a gente estava nos países que já viajaste. Epá, a Marisa viaja muito à Alemanha. Já fomos à Polónia. Já fomos agora a Israel, Tel Aviv. Já fomos à Bósnia. Uau! Cozulf! Conta a história que estávamos a almoçar. Eu, tio, Jacinta Mariana, ali ao pé da Igreja de São de Cristo e recebeste um telefonema. Igreja de São de Cristo? Sim, veste assim um telefonema de última hora. Ah! Pá, isso, a vida dele tem isso também. Estávamos a almoçar. E pronto, isso, eu venho ali à casa de banho. Ok, amigo. Trazem as coisas aí para a gente. Quem é que vai patrocinar? Filipe, essa gente já está a querer coisa. E pá, estávamos a almoçar ao pé de Campo São Francisco e eu recebi um telefonema da Marisa a dizer: Fritinhas! Ela é que te liga diretamente. É isso, ela ligou-me assim, Fritinhas, olha, temos... Fritinhas, temos um concerto amanhã em Londres. Como é que é? Estás disponível? Pá, não tinha nada para fazer no dia a seguir. Então, no dia a seguir, estava aqui ao lado, né, em Ponta Delgada, e no dia a seguir estava... É Londres. É bem, está cá, que cena. É bem, dizia assim, Marisa, o seguinte, eu tenho aqui a semana, está no empenho aqui em casa. Não, mas isso acontece assim. Oh, que cena de topo. É que a Marisa, não é? Okay. Marisa, Eu sou homem, está aqui na tua mesa. Na minha mesa. Na tua mesa. Estás aqui, Fritinhas. Ela falou, ela tem intimidade com ela, Fritinhas. O Fritinho, o que é que o Fritinho é? Agora sim, chama-me de João. João, como é que é? Joãozinho. Vamos embora. Fritinhas. Mentira, foi Fritinhas, ele está ali. Dizes que esse direto vai chegar à Marisa. Pode chegar. Pode chegar. Marisa, beijinho. Se chegar a ti, Marisa, sou muito teu fã. E também de Fritinhas. A mim pode ser só Rafa. Rafa dá sempre o melhor de mim. E futuros concertos? Agora vamos para Luxemburgo. Pô, está a viajar um... eu estou com inveja, mano. Vamos para Luxemburgo. Epá, e depois temos uma turnê por Portugal. Ok, Portugal. Janice, Lagos... epá, concertos adiados do Covid. Pois é. Muito concerto que foi adiado e então... Só agora é que houve disponibilidade para acontecer outra vez. Tenho de fazer uma pergunta pensando na Lina. Eu já estive nas capelas, nos ginetes, na Salga e na Algarvia. Mesma coisa. Same thing. E um sítio que já foste de coxa, porra, what the fuck, o que é que está acontecendo aqui? Já... Gdansk. Gdansk na Alemanha. Incrível. Tem um rio que faz parte da cidade. Pá, e a construção, a arquitetura, um bocado antiga. Eu gosto de sítios antigos, eu não gosto de sítios modernos. Eu fui agora, como eu disse há bocadinho, fui até lá vivo. Moderna que é bom! Moderna que é moderno! Só prédios e prédios. Ruben Holmes, muito obrigado. Agora vê o colo de peixe, Rafael, vai. Acho que sei quem é o Ruben Holmes. Vamos só, bodybuilding da Ribeira Grande. Bodybuilding. Asinhas a Pacheco. Malta, para Pacheco. Pá, ele está constipado, desejo-lhe as melhores. Infelizmente, não pode estar aqui. As melhores para ele. Obrigado. E tem aqui. Ganda Flaco. Bodybuilder. Nosso Morgado. Ganda Morgado. Nosso meu futuro PT. Não, quem sabe onde é este senhor daqui a dias está pronto para vender os seus serviços, de PT. Morgado. Quando ele estiver pronto, ele vem cá no nosso podcast.
Morgado Team. Team. Segue no Instagram. Morgado Team. Existe. O impossível aqui é possível. Oh, duas é semanas, abdômen trincado. Fui... Ah, tá aí, tá aí. A Miriam diz, com essas viagens tuas, pois... Opa, não te disse. Estás com solão. Ou seja, eu não disse valia a pena vir aqui. É verdade. O Brito Pisca. O Cláudio tem jogado Morgado, é mesmo, mano. O Bruno Pisco. Ferreira. Quem não conhece o Bruno Ferreira, siga aí no TikTok, principalmente. Bruno Pisca. É top com trabalho capa. Dele. Com capa, exatamente. A mim deram bolachas com chá quando fui. Agora é iscas com cerveja. As coisas estão sempre a subir. É, sim senhor. Agora alguém que fale para mim que me... Agora estavas aqui. Qual foi o público? Filipe, tu mandaste carregar na piripira, não foi? Foi. Qual foi o público que tu sentiste mais, vibraste mais? Para mim, particularmente, porque fomos a New Bedford. E New Bedford é uma comunidade muito grande de açorianos. E a Marisa, quando apresenta os músicos, apresenta-me como sendo açoriano. E quando ela disse que eu era dos Açores, em New Bedford, fiquei tudo maluco. A Secretaria da Cultura dos Açores está a ver isso, está? Se tiver, faça favor. Aqui e aqui também. Mas daqui a 20 anos, uma mudadinha, uma coisa. Maggie Lopes. Aperta com essa gente, Rui. Hã? Camião. Okay, eu acho que o Filipe disse-me, carrega no piripica para aqueles gajos espanhóis agoniados. Peraí, isso é um mundo. Está lá bem nos dedos. Lão aqui. Boa noite, Maggie. Eu tenho uma barriga para alimentar. Ah, isso já se pode falar. Da barriga. Qual barriga? Se quiser. Eu tenho que anunciar isto. Isto não é uma grande... Não é isso. Para mim, que sou o grande amigo dele, é uma grande, uma rica novidade. Para vocês... Vocês vão dizer parabéns e ficar assim. Nosso amigo vai ser pai. Vai ser pai. Parabéns, meu amigo. Meus parabéns. Parabéns. Recentemente. Um beijinho à Janinha, nossa amiga que deve estar a brincar. Pronto, quem estava a pensar, as meninas que estão a assistir e mandar mensagem ao homem, já não pode. Já posto o Rodrigo para limpar-me tanta conversa. É verdade. Eu acho que ele recebeu a mensagem. Está a picar. Ele disse depósito. Filipe, esse mata. Está a picar um bocadinho. Tem um taste indiano. André. Já não disse para não ter André coisas. Mota. Não, vou mandar um beijo para ti. Ana. Amanhã as hemorroides vão estar pendradas. Quanto é que tu estás? Vocês boa noite, estão a outra a comer. Maggie Lopes. É Maggie, não é Maggie? É, sim, sim. Maggie, estamos no mercado da Ribeira Grande e Césarzinhas do Pacheco. Olá, Décia. Nunca mais apareceste aí, Décia. Por acaso são bem boas. Essas asas estás são a ver, eu acho que para mim, 10 mil asas que se pode comer para aí. São bem boas. Ana Eduardo, o fotógrafo é bom, já vi umas fotos vossas, obrigado. Beijo, André. É verdade, André, onde é que é? Parece aqui, amigo. Dá aqui a volta. Já, yeah, vem aqui, André. Tweet para a festa do Nordeste, diz o Rui. É verdade. Nem pensar nisso, o rapaz descrente aqui é para cá. Estive lá hoje já. Está aqui o André, o nosso fotógrafo. Fazia posse. Olha como é um tweet aqui. O Filipe. Está aí o perfil do André. O Filipe vai ser papá. Já é papá. Já temos de fazer um brinde aos papás. É verdade, Filipe. É pá, temos um brinde aos papás. Direita, um brinde ao João, mano. Vai ser pai, não? O brinde, exatamente. É o João, exatamente. Não, o João vai ser pai. É a mulher que vai ser mãe. Ele está no plural. Está no plural. Pois está, mas é o Filipe às vezes. O Filipe sonha em ser pai, quer dizer, já percebi. E vai passar para não, está de culto. Olha-me à frente, se for verdade, olha, parabéns, amigo. Parabéns. Tapem as marcas, não é? Ah, sim, claro. Quem não sabe, o Rodrigo vai ser o futuro manager aqui do podcast. Queres falar aí sobre as tuas aventuras nos festivais? Dos meus amigos. Já sei tudo, Miguel. Sim, sim. Olha, eu. Não, tu tens um trabalho boa vida. Sim, mas é só boa vida. Devido àquela grande equipa, né? Oh, claro, só. Claro. E tens sorte de ser amigos. São amigos meus, né? Epá, o que é fácil lá? Vocês já falaram um bocadinho na altura, pronto, mas se calhar. Não. Já está bem. O Jacinto Miguel, pronto, produzem cá na ilha. Não é com cerveja, espera. Oh my god! E eu tenho ali uma funçãozinha, uma função. Que é importante. Ele não gosta que eu diga funçãozinha, que para ele é importante, é não falhar. E às vezes, pá. Não, achas que tu sendo um artista. Às vezes eu fico ali. É, talvez das mais importantes. Das mais importantes. É. Ele é o gajo que tem o contacto com os artistas. É o conforto. Basicamente, eu sou o recepcionista. Se tiveres um backstage mau.
pode influenciar. Imagina a coisa assim. Imagina a coisa assim. Chegas a um alojamento e uma pessoa te recebe. Uhum. Bah, tu gostas de ser bem recebido? Claro. Bah, basicamente a minha função no Monte Verde, nos festivais do São João, no Belissa, que vai acontecer, passa a publicidade de agora no final de agosto. 19 a 20 de 21 de agosto. Bliss Vibes. Bliss Vibes. Okay. Em Vila Franca, os bilhetes já estão à venda. Qual o local da vila? Ele ou pé da. Isto não é comigo, esta pergunta. Eu o que eu te posso responder é aquilo vai ser um bocadinho ali à volta. Mas o main stage, que é o palco, vai ser um 10, as festas são João. Ok. Isso são perguntas que tens de fazer aos nossos amigos. Quanto ao que é fácil, pronto, já tu, curiosamente, este ano faz uma década, não podemos falar da paragem que houve por causa do Covid, faz uma década que, pronto, que a minha função nos festivais é backstage, chegar lá e preparar as coisas, não, é essa a minha função, mas antes de eu chegar lá e preparar as coisas, há o Emanuel Romerim, que prepara todo, o Miguel também, que é mais famoso sapatilha de crocodilo. Exatamente, que ele é que faz as encomendas de tendas, é o que prepara a pré-logística para se poder depois montar o catering tudo e o acolhimento dos artistas lá no recinto. Isso é só a cena de coral. Estou a falar bem, estás a falar bem. Só tu és, com o Sol Levé. Com o Sol Levé falar. Mando aqui as melhoras ao nosso amigo Jacinto. É verdade, grande abraço para o Jacinto. Olha, forte, está quase novo. Temos ali o João Nuno a te agradecer de qualquer coisa. Quero fazer um agradecimento ao público, ao Rodrigo Beleza Martins, por me ter convidado para a piscina do apartamento deles. À porta de nós Alive, refrescou o corpo e a alma. Isso é verdade. Mas a mim não me convidou. Não convidou porque tu estavas a trabalhar. Mas o João. Posso dar a minha opinião sobre o João? João Nuno. Eu não faço tarô, não faço nada. Mas o João Nuno, acho que daqui a uns aninhos. Ele é uma pessoa que E eu faço força disso, porque acho que é um rapaz que procura, que dá de si na questão da comédia, procura. Como é que é de explicar isso? Abraço, assim, grande Bruno. O João, acho que faço o maior. Ok. Para quem não sabe, o João no campo de nosso convidado. Eu acho muito dia, dois dias antes do nosso. Pois era isso que eu ia falar. E faço referência, entretanto, o Bruno Cabral da Ante Global, que é a empresa aqui da Ribeira Grande. Também já falou, dia 30 de julho, a partir das horas, mas para dizer o quê? Pronto, ele vai fazer um concerto no Teatro Michelense que chama-se Blico Concerto. Os bilhetes estão à venda na Ticket, na Bol, nessas plataformas online. E julgo que certamente deve estar à venda na bilheteira do Teatro Michelense. Malta, corram, porque é um produto nosso. O João valoriza o que é nosso, malta. É assim mesmo. Johnny, quanto ao mergulho. Foi um mergulho rápido, porque ele, pronto, vocês não sabem, o João esteve a atuar no Nosa Live. Eu vi. Mas um dia antes, ele foi convidado para ser Hype Man do Miguel. É um termo inglês que eu só aprendi com o João agora. Qual é a função do Hype Man? Olha, está a dizer ali, o horário é às 9h30. É só fazer publicidade de graça. Está a na bola e no Jato Micalense. É só fazer publicidade de graça. Eu, curiosamente, em termos de ostentação, eu vou ficar na primeira fila porque comprei o bilhete. Matheus. Até vou dar uma passa no cigarro, que não é normal. Já estava. Te caramba, Alba. Como é que sabe? Ah, e quanto ao mergulho? Como é que sabe? Ok. A minha mãe sabe tudo. Aliás, se eu não contar a minha mãe, conta quem? O preço dos bilhetes. Não, sei dessa. Qual é o valor dos bilhetes? Qual é o valor dos bilhetes? Acho que é 5 euros, não é? Os bilhetes, teve quase a ser oferecidos, mas eles quiseram fazer um valor simbólico. Quanto? É 5 euros, não é? Eu acho que é entre 1,5€ e 5. Vamos apontar para os 5. Deve ser pelos 5 euros, essa vale a pena. O rapaz tem muito talento. Eu vi, por acaso, eu publico um vídeo no YouTube, de um show completo. E ele vai até cá antes do... Tem um nome que eu não me lembro. O nome do show. Do teatro. O show do teatro, o nome do show do teatro. Que ele fez no continente, acho eu. Ele fez agora. O João tem feito muitas coisas. E bem. Esse é que eu publiquei um, só que eu. Nome próprio. Nome próprio, exatamente. Sim, isso eu vi. Sim. E tá, como é que tu lidas, João? Essa pergunta para ti que as outras vezes vão se live, mas já. Isso aqui é o seguinte. Eu tenho aqui um problema que... É 5 euros o bilhete, pronto. Tenho tido aqui uns problemas ultimamente. O que é que se passa? Com um grande amigo meu. Que horrível. Quando toca a festivais.
Já não é grande. Que tu que é? Um grande problema com um grande amigo. Ok, é, ok, vai lá. Que é o seguinte, eles vão para os festivais, que forços, com falsinhos, não convidem. Fez isso acontecer nos live. A mim aconteceu-me no Xixar, pronto. Como é que isso ficou? Como é que... Como é que resolveste essa situação? O quê? Do Blazer não me convidar para casa dele? Isso, não. Não me convidei para casa dele? Até... Espera, desculpe. Casa. Ei, não, ei, olha, ei. Isso tem tudo para colaborar. O grande Filipe, obrigado, amigo. Ai, Filipe, Filipe. Mestre Filipe, atrás de telemóvel, tipo de super-herói. É, é, é. O Cizer, isso está pela... O Cizer, sumi. O Cizer está aqui em cima. Tens aqui uma toalhita do Adote. É pá, é o seguinte, eu não há mal de estar atendendo de fones às vezes. Não, até podes pôr chamada. É melhor não. O show está para chão. Vai, o show está para chão, diz o Pacheco. Okay, Pacheco, calma. Pacheco, calma. Pacheco, vou que eu tenho aqui. Chuchui. 1, 2, 3. Mais uma vez, já falei de café com água. Malta, mercado da Ribeira Grande, Pacheco. Pacheco está a arrebentar tanto com isto. Come-se muito bem aqui, é? Isso é verdade. E bebe-se então, credo? Não, tens que beber. Mãe, desculpa. Desculpa, mãe. Love you. O café não tira sono. É bom, é bom. É licor de café, confirma-se. É bom, é bom. Ui, vai ser bom isto. É bom, sim, senhor. Ricos filhos da comemora nada hoje. Deixa-me. O André Mota. Quem é o André Mota? É o nosso fotógrafo. É este. Ricos filhos. Não comemora nada hoje. Isso é mesmo verdade. Isso é tabaco de cheirar, Fred. Isso não é tabaco de cheirar, Fred. É? Temos aí, grande André. O André. Podes ler, Rafael. Grande abraço ao melhor baterista de mundo e arredores. Que tive o prazer de acompanhar desde jantares em escola, covers, toques até o tubo, onde está como bem merece. Quando se sinta o Beleza, está tudo estragado. Abraço a todos. Então, o Beleza é o... Argel, grande abraço, amigo. A vida estava a correr bem. Estava a correr bem. Ele conheceu-me e a Marisa chamou-lo. É verdade. Foi, não foi? É então, ele fez assim. Zipa! É. Assim, ainda não. O que foi? Não me diz, cara. Tem que ser no Instagram do homem. Jacinto Frodo! Pronto, Jacinto! Obrigado, Jacinto! Tem estrelas do Jacinto! Jacinto é crazy! Ei, pá, não me falam isso que eu tenho que fazer uma transferência para ele. É dessa semana. Ih, está de verdade. Jacinto! Grande Jacinto! Thank you, my friend! Já quer as minhas manhas todas, bro. Jacinto, melhores amigo. Obrigado pelas mil estrelas. Oh, mil estrelas? O microfone é que aí, mano. Oh, my God! Malta, mil estrelas, para quem não sabe, que vale 20 mil euros. Era bom. Mas fazendo contas, 1 euro, mil estrelas. Isso era bom, era em matemática. Quanto é que era? 10. Ah, são 10 euritos. Malta, se chegar aos 5 mil estrelas com o objetivo, a gente vai começar a dançar aqui. Não, não, é mais o Beleza, vamos dançar aqui um tom. É pá, tu perdiste uma resposta e é dele. O Kizomba, o Kizomba. Não concordas. Um Kizombazinho. O Kizomba, agradinho, olha. Isso é mais salsas. Pode ser, pode ser. Então a salsa tem. Ainda troca a rosa ainda, arrocha a rosa aí. Um coentrinho. O que é um coentrinho? A salsa, o coentrinho. Um coentrinho? Um coentrinho. A salsa ou coentrinho, tá, mas vale... Essa frua que é mais cara. Epá, isso é caríssimo. É, isso é, acho que isso é a especiaria mais cara. É uma das mais caras do... do meio. Foi logo um tom. Ele gosta do bom tom. É, certo. Quando puderes, manda aqui o... Tânia Alexandre, beijo. Ah, tá sim, tá certo, tá top. Beijinhos do Canadá, beijinhos. A minha tia também, portanto, falar. Cláudia, né? A Cláudia. Obrigado, Mafalda. Ela tem um bar na Feijão de Baixo. Pá, que tem uma rica cervejinha. Para quem gosta de ver bolas e não sei o que, é bar. Mesmo ali ao lado, mais ao lado da igreja da Feijão de Baixo. E chama-se o bar. Peraí, vou pagar isso. É o WRC Bar. Obrigado. Pagamento. Quem leva a rosa na boca? O nosso querido Rubix, Fall Six. Ele diz que. Pronto, chegando à cena dos festivais, ele diz que é ser falso. É falso. Porque não fico ele para o festival. Não, foi nada disso. É, pois, não. Pode, o quê? Foi sim, pá. O que é que tu queres? Podes deixar aqui. O que é que queres? Jesus, é pesado para caralho. Os rapazes vão trabalhar 10 meses de filme. Não, isso foi sim. Quando vi uma foto, eu, o Van Nuder, meu irmão, meu filho. Não, eu vi-lhes lá pessoalmente antes disso. Não disseram nada. E ele não se lembra, talvez. Não disseram nada. Não disse nada. Não, olhei, tu dá-se de pé para cima, Nzur.
Mas era preciso. Já estava forte. Eu acho que eles ainda não saíram do armário, os dois. Pois não. Mas a minha parte favorita de podcast. Mas às vezes o Rubem safadão, Tchau. Menzo, já começa a ver já o rolamento da coisa. Desculpa lá, isso é importante. Ali tem a Miriam Souza, está em caps look. Ela quer mesmo fazer um aqui. A minha parte favorita de podcast. Estás a ver? Pô, até escrevendo! A gente vi. Mas a parte favorita qual é? As discussões, não é? Não, é pronto quando. É verdade. Quando eles brigam, como que mate. Não, porque é só. Quando eles brigam, como que mate. Mas o que acontece aqui comates, é. Comates. No xixar da tarde, eu vou amigo nosso que coloquei lá num grupo de amigos que a gente tem no WhatsApp quem é que vai ao xixar. Ah, tu sei, pá, tu é aqui, né? Foi bem forte, não respondeu. Mentira. Não foi nada disso, amigo. Diz André, bro. Ele joga as espadas à noite, Filipe. Vocês são péssimos, vocês estão a descobrir tudo, mano. E o que é que acontece? André, o teu João diz, bro. Então, bro. É o de costume, bro. E a Bianca também é farsa. Concordo, acho que eles foram marido e mulher na vida passada. Eles chegaram aos orfãs de brigação. Ainda não chegaram. É que mandaste lá. Perguntaste-me lápis. Ah, não foi. Ah, foi para eles com a escritora quando é que estava lá. E tu não disseste mais nada, o preço que eu disse estava qual? Opa, ainda disse mais nada, mas é que queria comprar, acho que não como lá. Pois não. E o preço que eu disse estava qual? Ah, e perguntaste, tens de comprar. Claro que sim. Quem compra tem que comprar, estás a perceber? Para que quiser lá para fresca e da miossa e da água. Pô, se eu sou publicidade, é que eu sou vergonha. Eu posso fazer. Já se sabe, olha. Pô, eu já não cá. 12,5 a 15 euros. O Rui bem arranja e o recibo, vocês que levem para casa que não tem nada. Há um recibo verde. Uma curva. Um fio de curva. Onde é que a gente estava? A gente já andou aqui de volta, como por aí. A gente estava a ver. A gente está aqui. Vocês lembram-se quando um gajo gastava 10 euros nos carrinhos de choque? Nunca. E se ias lá a chorar, que é mais? Eu estou-me sentindo assim. Ticket para chorar. O que é? Mas que isto está quase acabando. Eu queria mais. Não, está quase acabando. O que é? Tá bom, meu, eu sou o seguinte. Jacinto. Isto não vai durar 3 horas. 2 horas e 30. 3 horas e 30. Foi 2 horas e 30. Não consigo. Eu não tenho conteúdo para isso. Aliás, eu posso vir até a bedeira que vocês tenham para isso. O Jacinto faz coisas impressionantes. Olha-me tu, César. O César é um convidado. Rápido. E olha, realizador. E ele vai. E vamos sentar no lugar de César. Não demais. Quem é o tropa? Quem é o tropa? Vocês têm o podcast com. Ah, vocês têm que fazer o podcast. Não sabes que é o Tropa? Não, o Tropa. Eu não sei onde é que é aquele rapaz. É, pá, eu tenho que conhecer o Tropa. Vocês explicam-me quem é que vai chegar lá. O Tropa. O Tropa está a vir. Há um indivíduo que está naquela espécie. Faz vir. Não. Faz vir. Antes do Tropa, eu tenho que falar. Eu não sei se o Pisca. Ele estava ali há bocadinho. Tá, vamos ver. O Pisca é um. Ele é de rapaz? Não é, ele é de. Temos qualquer coisa ali. Não sei. Diz não. Que é agora. Eu também não sei. É de rapaz. É publicidade no chat. Pá, mas é só para dizer isso. Da loucura. Espera aí. Eu tenho aqui o podcast. Eu vou ajudar. Dia 16. Já que é de publicidade, fechas a loucura das festas do Nordeste, PDL, ou dás like aí ou vais banir de vez, pá. Tô sorte que a gente está assim de traçar hoje, pá. Mas que é isto, pá, estou a brincar. Tá, dá-lhe ideia. Não, mas pelo menos, dá-lhe, se puderes partilhar, PDL, ou está a fixe. Mas PDL o que é que é? Não sei, mano. Tu sabes o que é o PDL? Para, obrigado, Carolina. Eu já vos disse que isso é para o estilo. Eu sei que é com isso, eu vejo pior. Vejo pior. Deixa eu ver como é que é. Sabes como é que eu digo? Que não vejo nada, não vejo nada. O que? Isso é estigmatismo. Oh, fotógrafo, espera aí. O que é? Tem vaso. Matrix. Ele parece o Rodrigo Beleza, se não fala. Não. Eu é que parece ele quando ele tem os meus óculos. Fónix, se não está tá com nada. Isto dá-me aos 40 anos de lume. Ele pode fazer um truque ali. Oh, César, eu posso ver se o meu cabelo está bom. Olha, estás dando uma coisa a via caminho.
Quem outra vez? É. Oh, my God! 5-12. Tens aqui o patrocínio, o que é? Isto não é... Isto, não é, isto, isto, isto o que é? Isto é a água. Tens aqui o patrocínio do Tequina. O Tequina também... Está aqui. É? O Tequina... Glória Pátria. Glória Pátria. O Tequina já patrocinei a mesa, agora o que é que a gente vira a mesa? O Filipe está aqui atento. O que é que nós viramos a mesa agora, malta? O Francisco... Para quem é o Francisco? O Luís Gueixa, está quase aí. Francisco Pacheco Agricultor. Quem é o Francisco Pacheco? É aquele senhor que está ali, galera. É, então, isso que é. Isso que é. Culpa dele. Ah, eu também estou sem ir para os dois. Olha, o Jardim da Alegria. O Jardim da Alegria, vale a pena falar. Há uma senhora que trabalha aí, que faz arranjo de flores. Ela que está... Salve seja o que eu vejo dizer. Mas ela ganha muito dinheiro com funerais. Ela está muito forte no incenso. Eu não posso fazer. Então o João não gostei de ter oferecido anos. Eipa, mas é que está-se muito. Então o João não gostei de Filipe ter oferecido anos. Então o João, tens que oferecer comida também. Então o João, tens que oferecer. É, então o João, não está se Mas eu só não com o Filipe não oferecido. Olha, Paulinho. Olha, bem amigo. Jazz, boa, boa. E tu? E tu? Vocês. E o Jacinto? Ah, Jacinto. Posso ou não posso? O Jacinto. O Jacinto está a criar ali um bife interessante. Com um bife CW, até brincar. A gente brinca com eles de casa disso. O Jacinto vai-nos oferecer, para quem não sabe, nós vamos sortear um bilhete do Blisse que o Jacinto vai-nos oferecer. Não gostei. Não gostei do Filipe. Ter oferecido antes. Tojo, tens que oferecer comida também. Eu vi dizer que tinha lapa, mas é verdade. Já sei as lapas. As lapas. Não. Eu posso falar do assunto de lapas? Eu fiz o meu trabalho. Não, tu já não queres falar. Tu estás a dispersar. Já disse. Já não sei onde é que está o show. Está aqui. Está já bom. Que besta. Até pude ver. Olha, olha lá. Otequina. Olha aí. Otequina. Maricos pequenos. Nas suas internets. Olha a minha amiga Cláudia. Está tudo bem? Oh my God. Olha o branco, fica-te bem. Eu nem percebi se o que é na mama. O que é isso, Tojo? Se a GNR vê essas lives, apreende as lapas. É verdade, Leão. Não é que as lapas. Ei, está a ver. Se fosse na discoteca, não vias o show, não é? Não consigo ver, não. O que é? Estás puto de ver. Pô, estou cheio de nervos. Queres acusar comigo? Esse rapaz está cheio de nervos. Vocês cometem esse rapazinho à vontade. Não, já vi. Não, já vi. O André, já vi. Já. Onde é que está o André? André, pega. Não, isto não é uma questão de crush, isto é uma questão que tem que ser. Olha, eu estou a ver aqui uma amiga minha que anda na escola. Epá, salve vocês. Uma conhecida minha de escola que havia na escola. Ah, tudo bem. Já está ali com o seu marido, com o seu filho. E eu sempre sem fazer nada. Eu juro que tenho dó do cameraman. Miserável, só como, que atesta. Eu tenho mesmo pensado em comprar dodotes, fraldas, essas coisas tudo. Olha, tudo bom, é? O beleza destruiu-se. Não me admira nada. E mandei-me estar para o chão. Não sei, rapaz. Está tudo molhado aí. O que é que está ali na mão? O que é que está ali? Está cheio de gente. Está cheio de gente. Está bem disposto. Está a chover ainda. Está. Para quem não sabe, as pessoas estão a vir para o mercado por causa do podcast. Não, mas eu vou-vos dizer uma coisa. Está sempre vazio, não? Isto tinha sido giro. Disseram-me a mim, quinta-feira. Está sempre vazio. O podcast veio, já vi. Tinha sido giro, sabes o que é que tinha sido giro? Vocês conseguem, sabe? Tem que ser inédito. Mas eu não quero saber, eu quero falar. Olha, agora a sério, isto devia ter sido, sabes como era? O som é ser emitido para fora. A gente faz uns. Tenho uma cena. O Leandro Rodrigues, eu sou de Porto. Eu era doente de Porto. O Leandro Rodrigues que meteu agora ali. Desculpa, não, esse é caso vazio. Conheci o rapaz de Polo Verde na fila para ver o Benfica em 2019. 6 horas da manhã até às 3 para comprar o bilhete. 6 horas da manhã até às 3 da tarde para comprar o bilhete para ir para o Benfica. É Filipe, é bitu. Soube curiosidade que doença. Quem é? Não era para contar isso aqui, Leandro. Eu não tenho a ver com o ícone, é muito pequeno. Não é quem é o Leandro, perdão. Quem é a pessoa que ele está a falar? De mim. Desculpa. Eu fiquei lá.
para comprar o bilhete para o Benfica. Tu é que ficaste, às 6 da manhã. E o pior é que neste ano vê-os YouTube a Portugal. E teve pessoal que dormia na mel, na Ponta Delgada, para comprar os bilhetes. E ganhos a telemóveis, a areia que dormia na mel. Na mel, à porta da loja. E ganhos a telemóveis, a areia que ia para a mel, agora espero os bilhetes YouTube. E esperei à chuva. E fui, agora bem, fico, alto YouTube mil vezes. Depois diz a Maria para vir aqui fazer. Não é? Epa, pô, é flip. É, está a chave esquerda. Fui ele, Leon, fui ele, fui ele. Até tudo norteado. Estás norteado. Até tudo norteado. É, sim, acho que é por causa dos shorts, man. Estás crazy? Onde é que a gente está? Estás crazy? Estás numa conversa. Estava. Conversa séria. Aquele gajo não está bom. Cara, o que é que tu e vós fazes o quê? O pior convidado que eu já tive aqui. Beleza! Ah, vamos com a rua a ser! Vamos com as cadeiras! O Beleza! O Beleza! Já está para aí! A Beleza! Sai daqui, mulher! Vais falar aqui bem de tempo atrás ou mal! Sai daí, mulher! A mulher, sai daí! Mais publicidade, mano! Mais publicidade! Olha. Ah, Jacinto. Jacinto a mostrar o cartaz do cartaz, Blitz. Cartaz, em direto. E nós vamos sortear aqui no podcast o passo duplo do Blitz Vibes com o Jacinto Valfse. Park, Tino Santiago, Luis, Fauci. The BFX. Nani, T-Rex. The BFX incrível. Julinho, KPFC. KPFC. Caretes. E Fugitive McDonald's. Maker, Tojo Manolo, McDonald's. It's a Trap. Dizzy Miles. Tojo. Quem é o Tojo? Não conheço. Fugitive. Julinho, KPFC. É melhor andar para aqui. Senta aqui. João Muniz. Grande Auto, autor cantante de São Miguel, João Muniz, sigam, e é isso. É Maria, peraí. Isto é muito importante, é porque isto faz parte do meu dia-a-dia. Esta okay, menina okay. Faz um som de arrepiar. Faz aí. E ela... Rau. Bom trabalho, hein? Bom trabalho. Isto, mano, isto é parte mal. Faz outra vez. É isso. Bilhete duplo, malta! Bilhete duplo, já sei, está a 90 vezes! Olha, ostenta demais, mano! Eu não percebi, porque é que é bilhete duplo? O bilhete duplo, vamos testear aqui o bilhete duplo para o Blitz. Para qual se é que vai ganhar, porque ainda não tem bilhete para o Blitz. Eu não vou ganhar nada, vou ganhar um arca de gelo às golas! Tu tens um crachá contra nós, mano! Mas tu sabes que a questão do crachá, eu não vou falar nisso. Mas eu já estava a falar disso! Não, não, é isso. Eu estava a falar sobre o teu sim, trabalho. Sim, mas é. Não, quer passar a frente. Não, não. Não. É? É? Não, está ótimo. Pronto, o que é que a gente fez? Isso já estás no dia a dia. Está bom, está. É vocês? Tânia Alexandre, eu conheci-te na profissional da Ribeira Grande, eras muito calado. Agora não te calas, já deixas os outros falar, rapazinho de Polo Verde. Sra. Tânia, se estás a que não me conheceste, que fui o pior aluno que já passei na escola profissional, que fez mais cagada lá dentro, fui eu. Teve mais exames e etc. E acabou com isso na mão. E tu, João? E tu, João? Deixa-me. Na escola. Na escola. Como é que eras na escola? Eu era muito caladinho na escola. Oh, você é era, louco, era menino. Era terrorista, era terrorista. Era terrorista. E a casa vai aí também. Era da Al-Qaeda. Vocês lembram-se de aquelas bolinhas? Qual é? As duas. Não, umas bolinhas que tinha uma flor. Ah, filme Soletânia, do Beauty. Rui de Flor, é verdade. Grande Rui, tudo bem contigo, Carolina. Não tiraste sem um curso, nada sem específico? Eu tirei o décimo, tenho o 12º. Ok. Estive em informática, redes e multimédia. Só que quando a gente chegou à aula de programação... Falhaste. Fiquei triste. Ficaste triste porque não era aquilo que tu querias. Tanta coisa, tantas contas para fazer. Quando é a vossa definição de que eu não tive quem é a Tânia Alexandre? É para ter conhecido, eu não tive. Estive em biologia, tirei umas cadeiras. É como o ícone aqui aparece muito pequenininho, malta. Mas depois fui para a música. Ok. Fez música, arraste da flota com as duas mãos. Graças a Deus. Mas é que o piano é assim, não gosto. Eu já sabia que ia tocar camariz e etc. Eu não sabia. Já sabia. Ah, sim, pelo amor de Deus. Acho que sonhaste com isso. Não sabia, não sabia. O quê? Não sabia que eu muito à escola, assim dizendo. Eu já sabia que ia ser um homem de graça na flota. Pronto. Com as duas mãos. Andas muito de flota bizarro na escola. Eu sabia qual o papagaio Lure, Titanic. Titanic era louco. Titanic. Vocês sabem que ao fim de 100 anos, descobriram que as piscinas de Titanic estavam cheias de água. Que cena de maluco, mano. Não me digas que descobriram que o Titanic estava debaixo de água. Estava. Estava. Eu não sabia. Leandro Rodrigues diz, vão fazer mais um podcast em algum festival. Este verão, vai ser difícil. A gente falou disso há bocadinho. Acho que falei, Nico.
com o vosso técnico, com o vosso técnico de imagem sobre isso. Acho que há desvalor, acho que há um medo de direitos, mas não sei qual é o medo de direitos, enquanto a gente pode estar a falar e a câmara pode não estar apontada para o palco, pois é. E as coisas podem acontecer, não é? Claro. Ei, mas eu não sei... Eu não sei. Acho que devia de ser... Para passar a net, Blinta, para... Não. O Filipe ainda está a ver, está. Ah, Filipe, deve estar a ver, pá. A Linda diz que a Copa Chica, é verdade. E do Tequina também. Ele coitado. Coitado, salve vocês. Ele não tem nada para fazer. Ele tem que estar mesmo a ver. Mas agora, sério, sabe aquela doença rara, né? É, não, ele é o primeiro açoriano. É que tem, né? Não, ele está com uma doença. De macacos, né? Não. Até vai parecer que estava a falar a verdade, não. Tem brincado. Ele é o primeiro açoriano. Ele é o primeiro. Atenção, isso é importante o que eu vou dizer. Ele é o primeiro açoriano que apanhou Covid que não tinha apanhado. Dina Laranja, porquê vocês estão a fazer o podcast no sítio de costume? Opa! Porque não é pessoas de costume e tal, gente. Decidi fazer diferente. O Beleza está envolvido no provisor, queria-me... Não. O único envolvimento que eu tenho no provisor é tentar... Backstage. Posso falar? Backstage. Posso falar ou não posso falar? Ótimo. A pessoa está a perguntar, tem que responder. Exatamente. Então, o que quer dizer? Pode ser, Filipe, pode ser. Estou seguinte. Calma. É o seguinte, eu o único envolvimento... Eu estou a dar muitos gritos, não estou? Estás. Eu... desculpa, ei, vocês em casa. É verdade, Jacinto, é verdade. Eu tenho que... Pá, o único envolvimento que eu tenho com o provisor é quando quero dormir... Eu estou ali ao lado e é ritmo que aqui não, ligas e para eu, a polícia. Eu envolvo-me com o provisor, digo, ligas para a polícia, que é? Não, estou a brincar, não tem nada a ver com o provisor. E passa a publicidade, desculpa, não estou em, pá, de mão aberta. É obrigatório, desses 5 lugares de mão aberta em São Miguel, é obrigatório ir lá passar o serãozinho. Vamos supor que tu tens um dia de férias em São Miguel. Chegaste, tens um dia só. Onde é que tu vais? Provisório. Ah, não é? Boa, cara. Eu, tudo a gente já falei sobre provisório. Mas à tarde vais ao quiosque do Antero, bom café. Para aguentares a força à noite. Mas não, chegas lá e pagas na mão. Como é que lidas com a concorrência? Eu não tenho concorrência da minha vida. Não tens concorrência. Eu não chego até nada para ter concorrência. Tem um boato. Tem um boato que estás a... aos pontapés. É o X-Vídeos. Por não é que eu sinto por causa do provisório e o quiosque do Antero. Não, tu vais puta pesca! Não! Eu vi dizer que tiveram a testar os remates, tipo, pé com pé. Não, por acaso não. É pá, são coisas que são. Mas isso é uma conversa. É pá, vá cá, estão-me chamando, já vem. Ah, é ok, vá. Mas é verdade em relação ao provisor. Eu, às vezes perguntam-me isso, ah, podia pedir. Às vezes vem reclamar comigo, sei, ao menos tem nada a ver com isso. Pá, reclamar porquê? Porque o gelo podia estar mais fresco e não está. Ok. Porque a casa de banho está cheirosa, mas devia estar mais. E eu não tenho nada a ver com aquilo. Aquilo é dos meus amigos, aquilo é do Pedro Ramos, do Jacinto e do Miguel. E é um local que à noite tem que... É obrigatório. Há quem diga que é o início de noite. Não é o início de noite, é uma noite. Concordo plenamente. Uma noite de gira ali. Concordo. Quando está chovendo e quando não está tão bem. Aliás, quando está chovendo é melhor. Que? Tem sido para a malta estar. Exatamente. Mas se tiver a chover, tem proteção. Não, eles arranjam a maninha. Pinga sempre aquela coisa, eu já sei. Pinga sempre aquele pinga entre aquelas coisas. Não pinga nada. A única coisa não, pinga. Não, o silicone é bom. Silicone é bom. Opa, pinga. O silicone é bom. Silicone tu estás é bom. De baixo, estás com copo e hoje com copo. Já está cheio. Está cheio, é. Oferta do Jacinto. Yes, sim. Agora acabou, a gente agora vai entrevistar o Rubinho. Exatamente. Pode ser. Ok, eu quero essa chance da tua pergunta. Há uma questão que eu estava para te fazer há bocadinho, mas não. Isso é inédito. Para, não, para tu não pensares que eu estava a aproveitar do facto de vir cá e querer o desconto. Quanto é que está um quilo de lapas? Um quilo de lapas para amigos? Para amigos. Para amigos. O mesmo para amigos para não sem ganhar. Sem estar grelhado, lapa viva assim. Também quilo. Não é. Ok, aquela lapa boa. Lapa boa. Para amigos, sim, eu ganho um cêntimo. Mesmo para amigos. Tinha ganho o quê? Sim, eu ganhar um cêntimo que fosse. 10 euros. Não, um quilo. Um quilo. Ok. Então diz-me uma coisa. 10 euros um quilo? Lapa de mergulho. Então, lapa de mergulho. Lapa boa. Não é questão de não ser entendido em lapa. É questão de não perceber o ramo da lapa. Como assim ramo? O ramo do negócio da lapa. Ok. Por exemplo, um quilo de lapas dá para fazer quantas 12 em restaurantes? Só tenho a dizer aqui aos dois. Rafa, a gente está falando. Só tenho a dizer aqui, pá. Aos donos de estabelecimentos aqui, pá, quem não tem bebida?
Sem nada, pá. O Filipe, olha, você queres que eu te diga? O Filipe vai ficar sem assim, nada. Obrigado, Jacinto. Obrigado, amigo. Quando chegaste 5 mil, vais dançar o tongue comigo. Mas espera aí, dê mais o quê? Eu dei 500. Ai, foda-se. Jacinto, sempre a rasgar. Oh, lindo, 1 quilo de lagostas está a 45 euros. A Mariana, no mercado de Nux. Já sei. No mercado de Nux, sério. Posso falar, mano? Eu vim aqui para falar. Desculpa, mano. Fala. Não, vocês falam. Canta, amor. Diz, amor. A Mariana já está a dizer. Ah, mas está bom. Porra. Já tem que é pepar. O mundo tem que ser reciclável. O mundo é verde, é ecológico. A Mariana, não, puxa. Mais 500 moedas. Porra, essas 500 moedas dá para alimentar o Egito. O Etiópia. Etiópia? O Etiópia. A Mariana, até brincar. Gosto muito de ter nariz. Ok, qual é o ramo das lapas que tu queres saber? Não, a minha questão é essa. 10 euros, 1 quilo de lapas são 10 euros. Amigos. Vamos, em termos de chapa para grelhar, quantas doses dá? 1 quilo. A 10 euros. 10, provavelmente. Com a 12, deve ser. Espera aí. Tu estás-me a dizer que 10 euros, tu com 10 euros fazes 100. Faz 90, 100. É quase. 100 doses. Não. 100 euros. Estou falando. Tu com uma 12 de lapas fazes 100 euros. Mais. Não, com um quilo de lapas. Não, com jazz. Tá mal. Eu vi isso, cara. Está maldito. Com um quilo de lapas fazes várias doses. Faz, é claro. Não. Uma dose é o quê? 12 uma lapas. Uma dose não é vendida a 1 euro, não é? É 17, acho que está 18. 20 euros, sim. 15 euros, 20 euros. Depende do estabelecimento, não é? Não, isso ainda é mais produtivo. É? Pô, isso é 500, isso é 1000%. Um quilo de lapas. É isso, amigo. O que é? Uma dose de lapa média. Nem me dê bem na escola. Até mandava bebida, mas o Blazer não bebe nada. Vá, sim, senhor. Tem que beber. Olha, vê-te dizer-te uma coisa. César. Chegaram os 5 mil, o Freitas e o Rodrigo tem que. Quem foi que botou o shot? Vocês viram? Já. Eu vi isto, mano. Eles beijaram, mano. Não vi, pá. Eles beijaram, mano. Ele é dá para trás aí. O VAR. Espera aí. Já chegaram aos 5 mil. E o Freitas e o Rodrigo? Apanhaste o bem, eu não apanhei o bem. Vais dizer o que ele está a fazer. Vais fazer o que ele está a fazer. Está feito. A Mariana, está toda. Ele diz que apanhei direito. O nariz, marica pequena. O Leandro acredita, eu trabalho do cacete. Trabalho do. Tudo polícia. Oceano Pacífico. Faz aquilo que ela. César. Está aqui pequenos avô. Tem crianças. Tá. Mas peraí. Já passa das. Mas aqui é pequenos rapes, tens isso a partir da. Ai, mano. Peço imensa desculpa. Não, eles estão mamados, estão mesmo. Às vezes faço-se. Não tenho esse filtro. Ei, vocês metem a mão. Ah, está a carregar ali. Opa! O que é que a gente está. A gente está convidado, você é que sabe. O que é que a gente está a falar? O que é? Ele disse há bocado. Ele tem o mesmo problema que tu. O que é? O que é que tu tens de. Pega numa coisa e vá para isso. Detenção. Ele disse há bocado. Mas vem, dá-lhe aí, Jacinto. Esse é o gajo mais cheio. Amor, gato, traz-me um fim se tiveres bem vindo. Agora aqui, vamos entrevistar. Gato, Jacinto, obrigado. Vamos entrevistar eles. Esse é o gajo que arranca da galo, porque está a mão em cima do carro. É isso, não acredito nisso. Mas essa história. Não acredito nisso. Conta. Ah, pá, tem acontecido. Já é umas duas ou três vezes. Isso que está a acontecer aqui. Cuidado aí, é cuidado. Oh my god, Bodgy Beauty que voltou. Não posso fazer só isso, já tenho uma TV. 200 moedas. Funny, caralho. Sim, dá-me a switch lane. Obrigado. Não, é pá, desculpa lá, é isso aí. Isto é um papilão branco? Papilão. Isto é um papilão? Para seres aquele entrega sexy. É pá, isto é o seguinte. Eu não estava a contar com isso. É vocês. É Filipe. Morgado. Morgado time. Pacotes. É pacotes. Como é que é os teus pacotes, Morgado? Até o pate que tu andas que treinas a gaja e depois papas a gaja part-time ou é só. Ah, o problema é que eu não posso fazer. É só. Eu não posso fazer publicidade. Não há para que. Desculpa. Isso era incrível. Consegues cair direto? Isso é Tojo. Isso é Tojo, não é? Esta mesa é Tojo. Esta mesa é Tojo. Essa bandeja é do Tojo. Ele esqueceu-se da bandeja. É Tojo, não é buscar bandeja. Parabéns ao podcast, grande triplo de convidados, beleza. Para quando o projeto stand-up ao vivo, reúnem o stand-up regional, tens amigos que emprestas para nada de bar. Ver mais. Mas não consegue essa. Carlinhos Estrela, eu conheço essa personagem. Mas tem ver mais, vem mais. Epa, como é que é? Eu tenho esse microfone a carregar. Freitas, Balaiza.
Parabéns ao podcast, que é o triplo de convidados, beleza. Para quando um projeto de stand-up ao vivo. Regina aí, stand-up regional. Tens amigos que querem prestas para nada de bar. Freitas. A Marisa tem exclusividade e vamos ouvir-te este verão. Sabes quem é? O cara da estrela, mano. Para quando a agenda de agosto. Thank you, my friend. E a Diolinda Pereira, é uma alegria imensa estar acompanhada. Senhor, obrigado, senhor Diolinda. Não, é pergunta. A seguir, isto para quem está em causa uma merda. Deixa-me só dizer isso. É pergunta agora de estrela. Para quem está em causa uma merda. É o próximo porco no espeto lá na tua casa. E vais-te cá? Eu toco lá. Eu já não vejo o Cardenz há uns bons tempos. Está lá fora. Não sei, está lá fora. Ele agora é engenheiro. Vá um bocadinho para baixo, César. Grande amiga, grande amiga, grande Cardenz. Está lá, está lá. Chame-nos, ganhos convidados. Realmente, mas, falta cá. Desculpa lá, é porque aquilo é grande e a gente resolve isso, resolve isso rápido. O Carlos Estrela, epá, eu nunca vim fazer nada de stand-up porque. Eu vou falar uma coisa, há uma história, o Jacinto sabe dessa história. Epá, o Jacinto, epá, que é. Eu sou a bitch dele e a minha bitch. Não, só que levava os festivais sem medo. Em relação ao stand-up ao vivo, eu uma vez fizeram uma partida num casamento de um amigo nosso, que é o Ricardo Freitas. Eu cheguei tarde lá e disseram-me assim: tu vais ter que ler vais ter que fazer uma passagem da Bíblia ali, vais ter que ler. Porque éramos 5 padrinhos e um tinha que ler. Mafra, eu tremi. Foi aí que eu percebi: eu tremi, mano. Mas tremi tanto quando eu quiser acusar. Pá, é impossível ler o meu registro. É humorístico. Humorístico? Ah, mas vamos dizer a verdade. A palhaçada é que é fácil. Nunca vá passar para palco. Porquê? Não. Porquê que pensas assim? Pá, porque a questão aqui não é. Eu também. Eu vou te contar uma história. Eu não sou um gajo de porco, eu sou um gajo que está sozinho. Ah, vou fazer isso, vou fazer vídeo. Eu perdi. Lembrei-me. Eu posso falar? Eu estou falando. Não quero falar mais. Também é. Eu sei. É, pessoal. Espera aí. Eu acho que. Eu acho que a conta. Mais 50 eu acho que a conta do Jacinto está ainda à vida. Olhe de mim. É, mas não é preciso. Estou obrigado. Não é preciso. Aquilo é muito. Isto está quase acabando. Não é isso. A Mariana já lhe apertou a perna. Está bom. Jacinto, ninguém dá estrelas aqui. É verdade, sim, senhor. É verdade, deixou a vergonha, pá. Vocês têm que dar vergonha. Falam muito, não fazem nada. Chegar aos 5 mil, é mais a soma, vão dançar. Tá? Beijo na boca e tudo. E do pescoço aqui, sensual. Vosso espetáculo. Não vale a pena. Mas para acabar, é pá, a questão do stand-up não. Tá eu quase, entrego é, isso. Tá olha, quase. Há pessoas que é em São Miguel. Está quase. Não, está quase. Isso, eu tenho que falar nisso. Eu não sei se estou a ouvir, mas o João, que certamente se calhar ainda estou a ouvir. O João, o rapaz da Blica, pá. Pá, e depois tens aqui outras referências. É isso que aí, para mim são referências em vários aspectos. Por exemplo, o Elfimed. É exatamente o que eu vejo chegar. O Elfimed é um man show. Consegue abranger vídeo, stand-up. Epá, o Sete Quase Mortais está incrível. Para não falar, aquilo é muito pior. Meu irmão está lá. Ataque. Eu posso dar a minha opinião. Porque o rapaz está a falar. Sim, vocês são aborrecidos. Não, o Elfimed para mim. Eu não quero dar uma de exagerado porque pronto, mas eu a série do FM Meld que normal pá, eu acho normal eu dizer isso que é vamos pôr num campo nacional a situação no que toca à comédia, pá, não tanto no campo. Vocês vão perceber o que é que eu quero dizer no campo do digital. Sim, mas o FM Meld encara um pá, o FM, posso ser gajo, é um gajo. Encaro um gajo que acho que daqui a 10, 20, daqui a uns anos, quando a gente todos for mais idosos, quando a gente tiver problemas de rins, diabetes, quando a gente todos estiver ali a levar surdo para se aguentar. Pá. O FM daqui a uns anos, eu acho que ele vai ser. Fazendo aqui um paralelismo em relação à região e ao continente, pá, eu vejo ele como o gajo que iniciou esta paródia. Na internet. Quem é que achas que no continente se compara a ele? É pá. Se não falar da internet, sim, só sim, do ao nosso digital, nível. Ao nosso epa, nível. Vamos supor que temos aqui o Herman José. Eu não quero parecer exagerado. Ele se calhar vai mais exagerado. O rei do caralho. Ele se calhar vai mais exagerado. Mas eu acho que. Obrigado, Carolina. Obrigado, Olinda. Ok, isso é o seguinte. Eu estou falando. É pá, mas isto até é. Olha, Fox. Toda a comunidade que existe na volta da comédia em Portugal tem um certo respeito. Atenção, continente. Continente, ok. E não estamos aqui a falar. Não, estou a regionalizar a coisa. Toda a comunidade da comédia tem um certo respeito
pronto, vocês estavam a dizer muito bem, um Armando Gé, um Rui Soldado, Camilo. E o Camilo de Oliveira. Espera aí. A gente não está por aí também. Rocha, não com... Não, Fernando Rocha já é para vocês. Deixa-me só concluir o meu raciocínio, que é importante. Eu acho que ele... Eu tenho essa é a minha opinião. Obrigado, Bianca. Mas eu acho que o FML está para a malta do continente que olha para o Hermano Jeco cá. Eu olho para o FML e digo, foi o primeiro, foi impressionador. Pá, internet, o primeiro canal. Pá, sim, sem dúvida nenhuma, é um gajo... É um gajo que eu acho que merece alguma... algum destaque, como é que é de explicar isso? O reconhecimento vem com o tempo. Exato. E nós estamos a viver uma era das redes. Qualquer um aparece, opa, e eu e o João, eu já tive essa conversa com o João, qualquer um aparece e tem ali 100 mil views, e isso é rápido. Sou maior, bling bling, sei caraças, estás a perceber? Que eu que tenho. mas a verdade é essa, o FMAD, eu acho que o FMAD, com o tempo, e não só com o tempo, e o reconhecimento que ele tem hoje em dia, pá, é um gajo que está muito forte e que eu respeito muito no o mais complicado na comédia, o mais importante na pá, como é que é de explicar isso sem ser, pá, ele consegue um fio muito importante, que é manter-se. Estamos aqui a falar de um... Ele está a conseguir estar sempre... 12 anos, desculpa, beleza, estamos a falar de 1934. 1934, sim, vamos à dança! Não, mas vocês perceberam o que é que eu queria passar. E eu espero, eu não sei se ele está a ver, certamente ele deve estar a fazer... Ele deve, se calhar, a casota, deve ter família, deve ter mais que fazer. Mas, epá, aqui o meu reconhecimento, que pouco importa público, mas, epá, que a verdade é que... Foi o nosso convidado, semana passada. Às novas gerações também, balada abraçado. Não, eu ia chegar aí. Miguel, eu ia chegar aí, Miguel, naturalmente. O nosso querido... Pá, temos o João Nuno, já referenciamos aqui várias vezes. Mica, o Miguel Abrantes. Eu recomendo, tem que ser o vosso convidado. Ah, Miguel Abrantes, é um gajo que naturalmente tem o dom da comédia. Certo. Além de tudo, o dom da comédia, tem o dom de... Tem um focal incrível. Então, eu acho que ele deve substituir o Sidónio Betancourt na rádio. E vocês nunca viram falar o Miguel, vocês nunca viram o Miguel a falar russo? Russo. Ele fala russo. Very good plans for the heart. Os tempos que nós vivemos, falar russo sobre russo, não? Bebedíssimo. És consulado da net. Está mais ou menos. Isso quer dar aqui mais um brinde aqui desta vez. Olha, quer dizer 500 outra vez? Hoje sim. Então o que é que a gente dança? A mão da Mariana está calada. A Mariana está a gritar no microfone. Já vi isso, é muito boa, vai para aí. Já vi estar por aula, já. Eu pensava que era o falava, mas já ia de outro mundo. Ficar sozinho aqui. Valeu. É quem é? O que é? O propósito de que? O Pacheco, não? Olha, o... O Açoito Pacheco. O Éder D. O Éder D. Ok, o Pacheco. Vamos embora. Grande Pascão, nosso. Ah, e um abraço ao Michael Jackson da Calheta. Grande abraço, é tu. Marlon Berberreria. Não tenho tentar arranjar com patrocínios aqui, atenção. Epá, mas se eu me cortasse pelo menos uma vez em 37 anos o cabelo de graça. Mas o. da mãe. O beleza disse aí, vai falar pouco. Vais falar pouco. Pois, estás a falar muito. Tu estás a saber o que é um hibisco? Não. Lembra-me do hibisco porque é uma planta. Desculpa, João. É uma planta. Eu posso estar a falar. Mas eu estava a sentir que tu querias que eu me calasse. E agora o beijo? E vem agora o beijo? Um hibisco, vocês sabem o que é um hibisco? Um hibisco é uma planta, é uma flor, é uma planta, que de dia abre e à noite fecha. Eu costumo dizer que sou o contrário do hibisco. Ninguém percebeu. Ele está a fazer depósito. Até nas minhas loucuras. Ele não sabe dizer Elfimed e diz Elfimeld. Quem é que diz isso? Tu. Eu falei mal, eu disse... Diz Elfimeld. Porra, pelo amor de Deus, cara. Vocês estão a brincar comigo? Vocês, pá, tu também vais dizer uma coisa. Quem é que disse isso? Como é que se chama? Não, quem é o nome da pessoa que disse isso? Oh, Linda Meniz. Oh, querida, tu és rigorosa na internet.
Oh, tu é que ia brincar, vim para aqui para me divertir. Sinceramente! Olha, vou fazer um. Já vem. Toda a gente quer falar aqui. Oh my god! Posso falar? Podes falar. Eu quero falar. Fala. O que é que estou fazendo aqui? Fumando drogas. Você não precisa de fazer uma pausa. Isto não é uma pausa nos dias. Não tem, não. É pausa para a velocidade. A minha velocidade é sempre seguida. Ah, marica bacana. Nas suas lidas, nas suas lives. Ainda não chegou aos 5 mil, não é? É para. Está quase. É pressa para falar que ninguém deixou o rapaz. O rapaz falha mais ainda. Isso vai ver, dá-se ainda. Os dias em si. Está muito perto. João, conta-nos. Eu gostei daquele comentário. Esse convidado é primo do Tojo. Está ali com o. É tu, não, só volto. É beleza, né? Não, és tu, caramba. Este aqui é primo, só que é DJ e esse é bateria. Baterista. Bateria. João, fala-nos um pouco sobre ti. Sobre mim. Sim, mais um pouco sobre ti. O que é que gostas de fazer nos tempos livres, mano? Exato, um homem que viaja, mano. Olha, nos tempos livres gosto de estar com a minha namorada, a Joaninha. Gosto de estar com a minha família. E é isso. Qual é a tua posição favorita para dormir? Posição favorita? Para dormir. Malta, e o Jacinto? Oh, Jacinto, take you, my friend. Jacinto, vais morrer. Ah, Jacinto. O objetivo era 5 mil, não é? Era. 4.999 estrelas de Jacinto. Uma. Não, muita gente dê. Agora, o Jacinto já deve ter dado umas 3 mil. Ou mais. Já deve dar de umas 3 mil. Tem que ser patrão. É isso. Sorry, mas é verdade. Mas verdade o quê? Sobre o Elf e Mate. Nem sponsor, é o Jacinto. Jacinto! Tempos livres, vá. O Heitor, aproveita para falar que ele não está. Arthur, a gente João, já está baterista muito famoso. Às vezes. Agora é que o podcast está ótimo, seu beleza! É rico, é uma frase! Cadê? Não vem! A não beleza está em modo foguetão da NASA. Vai atingir 5 mil agora. O rapaz, bazou, foi-se embora. Para toda a gente a ver, né? É verdade. Eu não sou dono de podcast. Como é que eu sou dono que estou a assistir? Eu não sou dono de podcast. Eu fico convidado. Eu não tenho nada a ver com isso. Atenção! Eu sou convidado. A culpa é desse homem que está aqui, ó. Se pensas que estás bêbado, aparece alguém mais bêbado que tu rápido, fácil. É sempre assim. Grande bebedeira. Agora está na hora dos autobus. Já foi, está ali a polícia, ali culpa a gente. Isso está viciado, já sei. Está viciado. Já vou dançar que já ultrapassou os 5 mil. Falta uma estrela. Vocês estão falando aqui, já vão. Quanto falta para os 5 mil? Falta 500, já sei. Quanto falta para os 5 mil? Falta 500. Vamos chular o Jacinto, Franco. Jacinto, eu estou a brincar, amigo. Mas que tu és um gajo pronto. Obrigado, amigos. Abastado, né? Um fora aqui, fora à parte, obrigado, amigo. Abastado, até trabalho. Agora, sério, as pessoas que estavam aqui ao lado estavam a dizer que era preciso um PA. Olha, estou confuso. Se eu tivesse bubs dessa forma, eu dizia: falta aqui um helicóptero para vocês estarem suspensos. Da maneira que eu estou. Mas não estás bem? Não, estás certo. Estou rápido. Ali ainda a dizer, o outro convidado foi embora. Não queria ofender o rapazinho. Enganas bem. Engano bem mal. O convidado está aqui. Vou convidado. Ah, desculpe. O convidado.
Como é que olha, e dizem que o fogo é ele. É, eu não sei nada. O... Nem quer ser. O nome dele, o... Já não sei o nome. O beleza. Chupa a tua fama. Por isso colocou lá a ti. É? Ele é tipo um imã. Eu gosto de ajudar os meus amigos, sabe? Não é como esse gajo. Esse gajo não gosta de me ajudar. Eu gosto muito de ajudar os meus amigos. Eu disse que era o César. Bates das minhas contas. Está aí. Teve. E então? Já está resolvido. Desbora dançar. Já chegou aos 5 mil? 5 mil o quê? 5 mil estrelas. Já chegou. Oficial. Oficial. Está ali arrebentado. Olha, peraí. Tem ali um senhor. Peraí, pensei que ia fazer. Olha, o Nuno Miguel Matos. Eu tenho que dar um abraço ao senhor. Se vocês são parados pela polícia, depois a polícia não para a gente. Não para a senhora. A gente teve um... Eu posso ter... conversa séria. O Nuno Miguel Matos. Epá, há um senhor, com a sua razão de consumidor de um local público, fez críticas construtivas ao negócio e acho que ele interpretou-me mal, porque eu, se calhar respondi de uma maneira mais estava ali e tal, isso é meio mas é pá, olha Nuno, tem sentido falta de te servir o teu café e principalmente tem sentido falta dos teus 80 cêntimos diários. Isso é um bico. Isso é um bico. Não é nada, não é nada. Mas o senhor deixa-me de aparecer. Eu até gostava do senhor. Agora posso ir embora. Não, o senhor beleza da política, não. Volta mais indignado. Nada do que sei. Obrigado, MC. Isto é Cordeiro. Aqui uma certa verdade. Volta e pronto. Não, não, aqui é o seguinte. O senhor que aparece é que até faz questão de pagar o primeiro café dos outros 300 que ele vai consumir. Pessoal, está a ficar de manhã. Temos que ir embora. Malta. Não. Rafael, o que é que tens mãos? O que é que tens mãos aqui? Já teve que tinha a dar. Estão a falar sério? Vocês estão a falar sério? Eu agora é que estou começando. Oh, malta, isto é o seguinte. Vocês vão ajudar a desmontar o caralho? É o seguinte. Há uma questão. Tenha meu com isso. Acho que eu já acertei-se para o corte. Vocês vão desmontar essa porra toda. Deixa eu dar a desmontar. Isso é Hobbes. Isto é de seis. Isso é... Dança, se faz favor. Já sei. O beijinho, a Miriam. O beijinho, é verdade. Ah, não quis, mano. A Bia. Eu não vejo os teus estrelas. Viste as estrelas da Bia? Eu não vi. Não aparece aqui. A Bia. Ah, porquê é que não aparece estrelas da Bia aqui? É porque a Bia não é de estrelas. Agora apareceu. Onde é que está? Ali em cima. Onde é que está? Tipo, não vejo nada. Tenho que fazer uma outra referência. Voltar a fazer essa referência. A senhora Sandra Câmara, estivermos a vir, vá aqui um olá. E, é uma senhora que gosta muito dos meus vídeos. E ela mandou-me, através de outra pessoa, que eu dissesse isso. Malta, esse é um homem de palavra. E sendo burro. Eu sou um homem de palavra e queria dançar, mas o Beleza não quer. É verdade. Acho que está ok, né? Vá, dança! Não, vá. Tu estás dentro comigo. Para quem não sabe, o Beleza tem um pântano em casa. Não, o Beleza tem a coisa. Como é que é isso? O Beleza. Não posso dizer tesa. Não sei, como é que é isso? Tens uma coisa. O Beleza está com ela acesa. O Miguel Motos diz: vê voltar a aparecer se o serviço estiver bem melhor. Oh, isso Deus. É verdade. Eu valho um dia, pá. Tudo no negócio tem as más e as boas. Não, mas isso é importante dizer. Porque... Tira os óculos, é malta, tira os óculos. Todos os negócios têm falhas. Pá, e eu assumo, e é natural. E se não assumir, é que estou a ser um bocadinho presunçoso a não assumir. Pá, se calhar falhamos ali alguma coisa, mas. Tudo se resolver, tudo está a andar. Eu até curtia que o senhor Nuno aparecesse lá outra vez, porque era um bom cliente. Adoria saber a sua água das pedras e o seu café. Dois cafés. O problema é que eu lhe serviço, é que eu vou lá para ver o meu amigo Rodrigo Beleza, pá, ele nunca está lá. Pois isso é uma coisa que devias dizer, porque o meu sócio, tenho que falar também, o Leonardo da Ponte, que é mais conhecido pelo Michel, que tem um restaurante que eu recomendo vivamente. O restaurante, por sua vez, Michel Restaurante, que fica ali em São Pedro, na Calheta. Okay. Se eu estive. Lá está, eu posso ter um bocadinho, está a exagerar um bocadinho, mas se não estiver no top 10 de São Miguel em termos de restauração, de serviço, de coisa, é pá. Posso não perceber nada do assunto. Dá para cancelar as estrelas. É já assim, isso é que meus mulheres de Monte Verde, depois de comprar o tapa pote. Só Stetkei. Eu já sinto. Stetkei, a gente ainda tenta. Está aqui?
Não há, já acabei. Bom, os meus amigos não fumam, não é? Já acabei. O André também não fuma. Quero uma dinheiro de o César tem ar de quem que só corre de manhã e come o saladas. César, o César tem cara de quem come fast food de manhã à noite. Carolina. Carolina. Quem é Carolina? Ai, Carolina. É, ainda vês as estrelas da BIA? Porquê que não aparece as estrelas da BIA, afinal? É para ti, se tu... Pô, ficar... Tu estás com o juiz à roda? Epá, não, eu estou perfeito, mano. Eu só tenho precisado de gás para a gente se manter aqui. Malta, alguém se tiver perguntas que para dizer que os nossos convidados... Epá, faça agora. É só o seguinte, vim aqui. Podes. É só uma coisa. Deixa eu fazer o que é que tu queres. Eu lembrei-me disso duas horas depois. Porquê é que vocês me convidaram? Eu convidei-te porque eu tenho essa dúvida. Porquê? Tu és meu amigo, estás-te rindo porquê? Estás-te a rir? Não, mas agora a sério. Vocês me convidaram-me porquê? Eu quero fazer vocês dois. Epá, é assim. Mas diz a verdade. Eu vou dizer a verdade. É porque achei piada aos teus vídeos. Eu conheci o teu trabalho no YouTube. Random. Mamo random. Aquela cena do ananás e o que é que tu queres? Opa, não sei se é agrícola ou só o bicho. Esse por acaso é giro. Epá, o que é que tu queres? Eu não sei o que é. Eu já não lembro o que é, qual era a deixa, mas... Pronto. Estou a perceber. Muito bem. Epá, olha, e tu, o que é que tu achas? Dos meus vídeos, achas poleiros? Não, o que é que tu vais entrar numa de presunção agora? O que é que tu achas de mim? Epá, sou sincero. És o gajo do pântano. És o gajo do pântano? O que é o pântano? Estás tu de... Esse gajo sai desse podcast, vai até... Se mais... Tu vês nice. Agora não preciso... Isto é lá com o César, não é verde? Isto é live. Isto é live. Tu és daqueles que dormem à beira do rio. Exato. E acorda no... Conta essa história. Peraí. Tem aqui uma questão para o Rodrigo, peraí. Tem a questão aqui para o senhor Rodrigo Beleza Martins. Quando é que começas a malhar com a gente grande? Deixas-te chafurdar em comida sem estar. Sérgio Morgado. Não percebi. Tenho uma questão para... Isso é o Quem é o Sérgio Morgado? O Morgado. Ah, isso é o Morgado. Quando é que começas a malhar em gente grande e deixas chafurdar em comida sem... Oh, rapaz! O Morgado é o bodybuild. Olha, meus amigos, se faz daqui para ali, ó. O Morgado. Eu gostava... Ah? O gelo. Ah, pois. O senhor não insiste. Pá, mas o gelo já faz há meses, pá. Houve lá uma noite que realmente. Não houve uma noite, houve uma temporada no quiosque. Ah, o gelo que se estraga. O senhor Nuno é mesmo. O senhor Nuno quer me ver bem na vida. Quer, não é? Mas não, ele está a brincar. Ah? Mas entretanto já temos gelo bom. Ah, já respondeu, deve estar chegando. Está chegando aí. É você, eu posso dar a minha opinião. Isto está secando para vocês ou isto está normal? Está normal. Tá normal. A questão não é está bom, é está normal. Está normal. Porquê? Não, eu não sei, pá. Porque é quando vejo vocês fechados no vosso sítio. Parece uma cena mais. Mas isso aqui vem em casa. Eu já falei toda a gente. Toda a gente o quê? Sim, eu já falei do quê? Já falaste das empresas. E assim o gajo querias falhar, não percebi. Nos assuntos. Já os assuntos. Falaste da Final Sur, falaste da Marcha, mas boa. Olha, quanto à Final Sur, eu vou dizer uma coisa, é farinha. meus amigos. A gente come aqui e não dá nada. Vai chegar a eles, mano. Não é fermento. A Olinda está perguntando, quem quer ver? A gente não anda. Oh, senhor, faz Bruno, favor. Não, tudo ignorado, mano. Olha, deixa eu seguir também. Por favor, é. Senta-te aqui, homem, vá. É, Bruno, anda aqui, anda aqui. Dá, Bruno. Senta-te aí. Oh, é substituto. Não. Substituto. Uma falta de respeito. Meus amigos, é só fazer um xixizinho. Eu vou fazer um xixizinho porque eu estou quase a fazer xixi nas casas. Ok, pode dizer, amigo. Tenho um cabão de posso... Estás liberado. Com licença, até já. Que jabardice. Não venhas para aí. Senta-te aí. Ai, meu irmão, que é só um copo de internet. Faz uma coisa, já teve gente séria nesse programa. Já. Até agora eu vejo a minha opinião. Eu vejo a minha opinião. Senta-te aí, Bruno. Agora a sério. A gente vai fazer um intro para um possível podcast futuramente breve deste senhor que vem cá agora. Não é para subir. Olha lá, entra aqui. Olha lá, só um bocadinho, mano. Não posso, porque não é socialmente correto. Mas é que a pessoa está passando aqui.
Isto está desequilibrado. É que a gente tem um problema muito grande na Ribeira Grande sobre o domínio. As drogas sintéticas. Vamos falar de coisas sérias. O poder da Ribeira Grande. É que eu tenho medo de voltar a ter um presidente rápido de pés. Vem-me aqui um ponto aqui. É porque assim, aquilo que é relevante, eu não gosto de falhar. E muito menos de políticos de passado, nomeadamente políticos de rápido peixe. Por isso, relevante eu não gosto de falar, pá, desculpa lá, não quero trazer isso aqui à conversa, muito menos políticos. E políticos irrelevantes, pior ainda. Já percebi onde é que ele quer chegar. Está a concordar contigo. Tenho concordado contigo. Está a concordar contigo. Então, se a gente vai por aí, vamos já nessa. Não, esqueci. O país está a pegar fogo e tu chamas a derdé. Mas é do podcast, vá abaixo ainda. Não vai, deixa-me ver-me agora. Porque esses meninos têm uma coisa muito interessante no mundo do nosso digital. É que eles têm uma inteligência muito grande em elevar a nossa autoestima dos nossos grandes valores. O nosso Alfimat foi o nosso pai da internet. Olha. Nós estamos aqui todos hoje porque o Alfimat foi o primeiro, a nossa. É verdade. Pá, vocês têm um trabalho de muito amor e elevar-se. Eu sou imigrante. E quando você é imigrante, não há Benfica nem Sporting e não há nem Teixeira nem São Miguel, aos Açores. Exato. Pai, vocês são uma companhia para mim bastante grande, porque há muitas coisas que eu tenho aprendido e que tenho conhecido, pessoas que às vezes eu sei o nome e não sei a história delas. Claro. Porque vocês... Vá falando. E aí que vocês vão trazendo de uma maneira, de uma linguagem que é para mim bastante acessível, não sou um homem claro. Quer dizer que. E que me divirto bastante, a parte de me rir com vocês, quer dizer. Claro, a ideia é essa. A parte de me rir com vocês. Um bom momento. O Bruno Costa acha que vocês são o máximo. Eu tenho um carinho enorme por ele. Eu presenciei o Bruno nas comunidades até três dias, casas com 300 pessoas, horrível. Eu nunca vi isso nos Açores. Não, foi um fenómeno. Exato. Eu já disse a seguinte conversa, que é o seguinte. Ele daqui a 20 anos, se a Junta das Furnas não fizer uma... uma espécie de homenagem a ele, pá, a Junta fica mal vista. What the fuck, eu estou aqui na bota da Junta, mano. Quando digo a Junta, percebe o que é que tu dizes. Na comunidade, com efeito, tu sabes o que é? Tens 3 dias, 3 casas cheias... Horrível, durante 2 horas a partir de Cucarim. Não, o Bruno é uma coisa que não. Falámos logo no início do podcast sobre o Bruno. Não é normal. Não, o Bruno é um caso não, é normal. O calcativa das pessoas. Não é aquilo. É normal. A capacidade de trabalhar, a elegância de trabalhar com o Bruno. É absurdo. Eu nunca vivi um caso na nossa comunidade. O Bruno é absurdo. Uma hora e meia, eu vou o Bruno, é esperar pelo Bruno, mas agora vais ganhar os amigos, é dar autógrafos e tirar fotografias. Tu tens a certeza que tu fez cabeleira nas furnas? Posso-vos um favor? Diga. Não é isso. É 2 minutos. Está a vender festa 500, se não for. Olha, ainda o senhor é o dono de uma empresa aqui na Ribeira Grande, da Global Hunt. Não tenho mais nada para dizer. A Hunt Global, é que troca as palavras. Hunt Global. Ok. Não, claro que não. Bruno, também é o. Posso dizer que é o manager. Do Bruno Costa. Nossa, um grande amigo. E uma pessoa que ajuda muito. Que naquilo que pode, ajuda também o Astruz na base. Exatamente. Né? Força, Bruno! Evidente. Um abraço, amigo! Desculpa, minha vida. Tu sabes como é que ele... forte, que aquilo do. Do... Eu não sei se. Ele que não sabe. Ele percebeu. Não, gajo inteligente, já teve uma conversa com ele. Mas sei lá. É de repente foi muito forte, né? Foi um bocadinho agressivo. É pá, queria pedir desculpa aí em casa, pá. Não para aquilo que eu disse, claro que continua a ser relevante, mas é pá, pela força que foi dita. A gente não quer falar em política. Não, muito menos. Eu ia pensar nisso. E desculpa, malta. Mas quem é que está. Sabe o que é que está. Eu tenho uma pergunta para fazer a você. Você não está com saltos, não? O quê? Estás com saltos? Não é? Ah? Marta. Estás com saltos só por não ofender? Temos que dar mais. Exatamente. O pessoal está aqui a reclamar que é cancelar as estrelas, vocês não vão dançar. Mas que merda é esta? O que é isso? O objetivo das estrelas era para dançar, vocês têm que dançar. Mas vocês agora a sério. Vocês já atingiram? Então dança. Sou o Jacinto, foi umas 3 mil. Mas ele não fez isso para dançar contigo, ele fez isso porque é um gajo porra. Ele quer as estrelas para trás. Ele quer as estrelas para trás. Não quer estrelas nada para trás. Eu te chorou. Não, foste que sim.
Fui agressivo, agressivo. No meio tempo agressivo era uma blocha na cara, um suco nos dentes, isso é que era agressivo. Agora falhar ninguém é agressivo. O que é isso? Isso falhar. Não é você, não. Sincero. Falhei que sim, está a ver bem. Ah, ok. Eu já te fico um bocadinho. Não me queria que isso. Estás ficando um bocadinho abatido. Porquê? Ah, porque vocês, para já, vim aqui tentar ganhar seguidoras. Opa, Rodrigo Beleza no Instagram. Rodrigo Beleza. Beleza. O Beleza tinha 5.000 seguidores, agora tem 4.500. Só por causa dele. Malta, esse é o seguinte: vamos tomar aqui o rumo aqui. Quem tiver perguntas para fazer aqui aos nossos convidados, que faça. Vamos conversar daqui um bocadinho. Yeah. As perguntas vão chegar, fazemos é para finalizar. Olha, só houve uma pessoa que foi. Foi o Carlinhos Estrela. O Carlos Estrela. Que fez uma pergunta. Mas ninguém fez-me pergunta. Epá, obrigado. Estava aí, é. Claro que sim. Estava aí. Chama que estava ali. Eu estou a chutar para o que o meu telemóvel. Vocês estão a deixar. Que rapaz! Estás maluca? Quem é? O Beleza. É, ele disse antes de começar. Epa, não vai falar nada. Quem? Eu tenho saudades. Oh, Sra. Maria Oliveira, muito obrigado. Você é minha mãe. Eu tenho saudades da voz do Beleza. Obrigada, mãe, pelas 100 estrelas. Eu não tenho acompanhado. Está tudo a gozar com o homem. Ah. O que é que estão a gozar comigo? O Jacinto, não, senhor, eu fiz isso para dançar. Não viste, Jacinto, com ponto final no fim. Acho muito bem. Vai lá. Ah, ai, que delícia! Como é que a gente vai fazer isso? Peraí! Colisée 2023, vocês que vão ver o que é que vai se passar. Olha, só digo-vos uma coisa, em vez de avisar de jantar já fácil. Lamosine. Vejo uma Colisée de Lamosine. Oh, o que é que se passou aqui? Oh my fucking God. Malta. Vai. Vai que não vai. Vai que não vai. Vai que vai. Estás maluco. Malta, e perguntas? Esta dança... Está muito macha, mais dica de nada. Você dá um sol. Está dá um sol, mano. Eu não sei muito de dança. Malta. Isso é muito show. Malta, está para pod. É isso aí. É malta. O palco tem que ser maior, né? Exatamente. Não é música. Não é música. Não é nada, é verdade. Fez isso. Eu pensei que ias fazer tipo. Você sabe o que é que acha a falta? É mesmo álcool. Eu acho que falta um apoio do governo. Vamos fazer um teste, vamos perceber se realmente o Filipe gosta de vocês. Filipe, queremos bebida. Obrigado, Ana. Obrigada, tia Ana. O Filipe já está dormindo. Mas já são 3 da manhã. César, carrega aí no perfil do Leandro. Tem que ver a cara desse gajo. Só passa por cima, César. Deste senhor, perdão. Ei, vai ser difícil, ele dali não consegue voar, cara. Eu não consigo perceber porque é que... Também não, sepa. O Jacinto gostou, boa. Obrigado, Jacinto. Ah, o Jacinto gostou, pá, o patrocinador. Jess, my friend. Saúde. Boa tarde, tia. Isso é boa noite. Agora sim, não teve. Eu também não teve. Estás a ver? Leandro Rodrigues. Não consigo. Ah, peraí. Ah, pá, não sei. Olha, Leandro, mas digo-te uma coisa. Tens o nome do meu bisavô e tens o nome da minha avó. E eu só não tive o Rodrigues porque era o Rodrigo. Aliás, eu também sou o Rodrigo. Também sou o Rodrigues, perdão. Agora aqui não aparece nada, sabe? Se calhar és meu primo. Ele diz que, ao menos, o Jacinto ficou satisfeito com a dança. Eu não consigo ver. Não. Jacinto gostou e até há... Vezes dançaram tão bem. Ah, okay. Umas palmitas. Ah, bem, ele gostou, não é? Roda aí. Perfeito. Pronto, malta, juro que seja isso, não é? Mas... O que é que tens a dizer? Mais, não tem mais nada a dizer. Epá, por mim eu estou ok. É que sabes, pá. Eu estou ok. E tu, João? Um resumo, exatamente. Epá, eu acho que... Acho que o Okpa tens devia ter mais apoio. Epá, já acho que era o voleibol. Acho que é o voleibol. Eu acho que o Okpa tens. Voleibol feminino. Acho que o Okpa tens. Voleibol feminino. Eu acho que o Okpa tens devia ter passado 4 rodas para 6. Para quê? É mais instável, é mais... Não, mais rápido. Está permitido mais rápido. Nas próximas semanas.
Ok. Verónica, Verónica Lalala diz, Rodrigo Beleza, quando tá marcamos o jantar em, cá em casa? Mas já sim, também tem que ir, mas a Mariana. É para chegar às horas. É, pá, isso não é momento de fazer malta, date. Malta, olha. Acho que estou ok. Olha. Malta, Okay. Ela já responde. Olha, Verónica Lalanda, Rodrigo Beleza Martins, quando marcamos o jantar cá em casa, mas para chegar a horas. Não, já respondi isso, já respondi isso. Nome de gente fina. Malta, eu acho que é isso. Pessoal, muito obrigado. Quero agradecer a quem nos acompanhou até aqui. Queria agradecer a quem vê cá o nosso podcast. Isso, ou... isso foi a coisa mais estranha que se passou, não foi? Não, mas está tranquilo. Acho que foi. Só que os patrocinadores deixaram de vir trazer bebida, a gente esmereceu, pá. Falando em patrocinadores, não queres falar nos nossos patrocinadores? É isso que eu ia fazer, pá. Não gostei, esperava mais do Oliveira. Do quê? Abraço Johnny, abraço, abraço a todos, Jacinto, obrigado, obrigado amigo. Grande Jacinto, obrigado pelas suas donations. Melhores caranças, mete as melhores, melhores craque. Só uma coisa, só uma parte. O Filipe não via essa porcaria até ao fim. Não, não. Ou ele viu, ou o Filipe. O Filipe já tem 60 e está longe, já está na mente. O homem já está na mente. Acho que a transmissão vai continuar. Só tem uma coisa para dizer, Rafael. Bem-vindos ao nosso podcast. Até amanhã. Para desmontar isso tudo. As vozes já estão. Já que vamos acabar com isso. Rafa, já que vamos acabar com isso. Faz-me só um favor. Só um requintezinho aqui a limpar isto. Vê-te para onde aqui. Isso não é. Desculpa, não leva tudo, depois dás a ele. Está aqui, está aqui. Ou fica herdó. Os teus não é. Isto é um leilão. Obrigado, gato Filipe. Filipe está a ver. Como é que o Filipe não está a ver? Opa, isso é mais meia hora de podcast. Essa não acaba. É, Filipe. Filipe, tu ganhaste em termos de daqui. Olha, bateu. 36 dias. 36 dias de rajada. Grande Pacheco, malta, quando vier aqui ao mercado da Ribeira Grande, passa aqui no Pacheco Snacks and Drinks, come umas asinhas picantes, as melhores da zona. Tomem um fino, as melhores daqui da zona. Obrigado, campeão. Ah, não percebi, desculpa. Não, isto é verdade, São Miguel. Já foram ao Curve, não é? É aqui. É verdade, eu falei no Curve, eu queria perguntar sobre isso. Aqui a lançar isca já. É só desgraça. Epá, aconteceu-me muito. Conta-me essa cena sobre o Curve. Tu ias gravar o Curve e tal, como é que está? Epá, eu estou aqui um pouco. Queres falar sobre isso? Com a situação. Mas eu fui ao live e conheci uma pessoa no mundo da comédia. Nós Alive. Posso falar? Nós Alive. Mas posso falar? Não, outro dizer. Parece um gajo que é conhecido da Netflix, que cheirava mais cocaína que aquele com o italiano de Pedro à Costa. Parece que dizia isso, mano. Posso falar? Posso falar? Posso falar? Posso falar? Sabe, pô, tu és o ordinário, mano. Fala, pô. Ordinário? E é que disse que não, é que disse que ah, não. Ah, obrigado. Mas voltando a ordinário. Voltando ao Pana Sobra. O Pana Sobra, como é que é o nome dele? Benoron. Não, não, o que é que boa noite, Cláudio. Se tu dás muito no Benoron. Não. Pá, eu contei com duas cabeças. Mas agora em relação ao. Do Curve, do Curve. Já perguntaste. Quer que perguntaste também a minha. Sobre a tua cena de Curve. O Curve, o Curve. É pá, do Curve. Eu não posso falar. Mas porquê? Não posso, porque é segredo. É bocadinho, vem-me aqui uma luz do céu. Está calado, beleza, que foi o Zé que me deu. Está calado. Pá, eu não posso falar do Curve. Mas porquê que não podes falar? Porque o Curve é uma coisa que eu não sei muito... lá está. Há duas pontos. Uma que dá para o assunto e outra que dá para o mesmo assunto. E se atravessar qualquer uma dessas pontes, eu vou estar de fazer aqui um spoiler que okay, então. De muito daquilo que eu quero fazer. Tu já sentar aí na sede que. Eu estive bem agora outra vez. Pontes. O Curve é algo que a beleza não quer. Ele não quer dizer. Eu só vos digo uma coisa em relação ao Curve. Há um projeto. Eu não vos posso dizer quando é que vai acontecer. Há um projeto. Não, há uma ideia. Há uma ideia, ok. Que pode passar a ser um projeto. E que pode passar a ser uma coisa okay. Real. Ok, ok. Mas o Curve, eu tenho um... Não, um sonho. Eu tenho dois sonhos, que é fazer um projeto no Curve e passar 30 dias lá. Eu não vou dizer mais nada. Pronto, ok. Para quem está mais atento, percebeu mais ou menos o que é que o nosso amigo... Mas eu há bocadinho estava-me aqui a cara adiantar, mas ainda não tenho a certeza.
Espera aí. Calma. Marreta, estou aqui em direto, diz. Desculpa. Não, mas podes falar, Não, estou em direto, deixa eu. Mas é que o teu telefone está no microfone, fala aí. Um bocadinho, agora deixa qualquer coisa. Um olá para essa malta. Quem é que está falando? Os convidados hoje são de um grande, grande nível. Exatamente. É o Marreta. É o Marreta. Ok, é um grande marretão. Marreta, e depois eu digo uma coisa. Boa noite, padrinho. Obrigado, padrinho. Está aí o italiano, o indiano, desculpa, o Freddy. Oh, já que estamos a falar do italiano, né? Falamos há bocadinho da série. Sim. Yeah. Oh, é, quando faz-me lembrar, posso falhar. Oh, gajo, que até posso dizer o nome do letra sobre vocês. Italianos, não critiquem. Exatamente. Okay, é uma estupidez. A cena do... Criou-se cowboy, tem calma aí, vai devagar. Vai devagar! Assistem e esperem porque. Calma, cowboy! Há muito rigor na série. Tem, rigor para o lado deles. E há de ver a data de rigor para o lado deles, já. Para o lado deles é sempre rigor. A gente tem que o guião. Guião? Tem que o guião no meu telemóvel. Mas não, o guião da série. Tem, não adiantas muito, tem que o guião. Que mas diz uma coisa. Epa, é uma longa história. Podemos fazer um quiz de guiões. Netflix, rap, tension. Não quero fazer quiz. Então diz uma coisa. Tu tens, eu não te vejo desvalorizar aquilo que acabaste de dizer. Eu só vejo fazer uma questão. Neste guião que tu tens, que veste acesso privilegiado, qual é o meu papel? Eu já fiz. Qual é o meu papel aí? Opa, isso eu não sei, pá. Não estás o quê? Quem estava lá ao fundo e pescador, sem jeito nenhum. Não fizeste papel, pá. Não tive papel. Fizeste foi monte. O que é que ele disse? Fizeste monte. César, eu tinha razão, acaba com isto. Não, estou a brincar. Espera aí, tenho ali mais coisas. É vocês. Vocês têm que dar. São os sponsors vocês. Não são os sponsors, são os. Como é que se diz? No telespectador. Como é que o Rui Unas diz? Patronos, mas patrons. É que eles o Patreon. Tu não tens dessa porcaria? Não. Espera aí, Ricardo Freitas. Mentira. Ricardo Goulart, rege em direto. Não estou a perceber. Espera aí. O que é que se passa? Ah, não. O Ricardo Freitas comenta. Ricardo Goulart de Inglaterra. É, pá, tenho que falar. É, Marico Freitas. É, Freitinha, já estou. Oh, Freitas, olha, vocês lembram-se daquela Bíblia que. Perdão. Daquela passagem da Bíblia num casamento que brincaram comigo, que eu tinha que ler e disse: pô, agora lê! Sim. Era o casamento do Ricardo. Epá, e ele sabe aquilo que eu vou dizer. Que ele manda aqui um abraço triplicado em relação a gosto muito a tudo, né? E o Ricardo é um grande amigo. Não gasta. E para o serão de regional em casas em Ponta Delgadas, em rua, ao lado do Aeromatas. Esse gajo está. Dá-lhe uma pirueta. Tu está aqui de praia, rapaz. Olha, o Ricardo Freitas está a dizer uma coisa que ninguém sabe. Deixa ver. É uma reta. Ah, o Ricardo Freitas é uma reta. Que ligou por causa do... Não. Onde é que ele disse? Oh. Ah, ok. É uma reta. Uma reta. Tu vocês conhecem? Sempre, uma reta. Então avô Bruno. Oh, Lorde. Não. Trabalha não. O Ricardo. Olinda Meniz. O Ricardo. Olinda Meniz. Oh, Lorde. Onde é que está? Oh, Lorde. Sim, mas isso é... Para o Beleza ia ver os botes do pó na série. Mexe! Não. É o que é, my friend. É bom, que sarrão já aqui, está demais. A gente está aqui a dar tudo. Cada vez mais o humano detesta a água e gosta mais do álcool. É o que é. É verdade. A gente tem que se habituar. Eu posso fazer um desafio rico? O meu nome é Ivandro. Vocês vão achar a piada Ivandro. Conta a anedota do Tigre. Do Tigre. E quando é que conheci? Eu conheci-lhe na. Onde é que eu te conheci? No Tinder. Conheceste no BA. No Tinder. Vocês já não veio lá com medo. Vocês lembram-se do BA? Bar Académico. Que é porque. Achei-te de peixe. Aqui o meu amigo Beleza era o master dos matraquilhos. Na baliza ou na fase? É verdade. Partia-te a ser mais ou meio, pá. Agora a sério, ele era mesmo master. Agora fora. Estás a ver aquele gajo que passa a bola atrás do boneco, vira para trás, dizendo tipo. Estás a ver, Cris? Quanto quiseres. Posso falar? Quanto quiseres. Posso falar ou não posso falar? Quanto tu quiseres. Posso? Mas quanto tu quiseres. João. Quanto tu quiseres. Então vamos fazer uma coisa. Tens brincos. Brincos? Não é isso para ler isso, pá.
Não, isso para ler isto. Então, segura aqui. Nativo, atenção, atenção, cruzamento. César, aos brincos e quatro já. Já reparaste, posso falar? O César, o Rafa e o Rubem não têm brincos. Mas a gente vai fazer uma aposta aqui. Não, quem é que vai ser pai? Quem? Não. Eu digo... Quem é que tem três filhos por fora aí? Quem é? Quem é que tem três filhos por fora? Ei. É que é um de macho, mano. Vocês têm legume para fazer apostas? Que não é legume? O que é legume? Depende do número. Uma cenarinha. Pronto, mas vocês têm vontade de fazer apostas? Que tu queres o que é? Na cara, pô, seguinte, aposta. Está aqui uma equipa. Eu nunca lhe vi a jogar, matraquilhos. Tá, é o mestre, tá. O Falcão. Queres falar? Fala, posso falar? Vocês querem fazer uma aposta? Diz. Querem fazer uma aposta? A gente. Vá para lá os meninos da cidade. Joguei matraquilhos. Parece que estou comendo o próprio comida. Ricardo Freitas. O polémico. Um jogador de matraquilhos residente do BA, craque, verdade? Fazia um negócio de bar. Ganhava as fichas, tocava no fim, ganhava dinheiro e ia para casa. E apanhava. Não, verdade. O Beleza fazia 600 euros por mês no BA, em matraquilhos. Puxa! Um ordenado. O que toca amor a comigo. Amor é comigo. Tá, pá. A gente sabe. Agora, sério, quer fazer aqui um desafio. Há a possibilidade de fazer um direto de um jogo de matraquilhos. Epá, quem é que vai um direto de um jogo de matraquilhos? Quem quiser. Sonic. Eu via. Pá, eu lanço o desafio. Vocês, quando quiserem ser desafiados de um matraquilho, para acabar, você... Vais a rabo peixe, vais perceber que a moça não joga com os quatro pés no chão. Não tem nada a ver com isso. Ah, olha só! Não tem nada a ver com isso. Tu não sabias disso? Mas pensa que a moça joga com os quatro pés no chão e rabo peixe. Não tem nada a ver com isso. Olha. O cara tem estrela, um gajo discreto. Há um gajo com visão. Eu vejo. Vocês estão a ver o campeonato de matraques em rapazes que se iam fazer. GoPro, mas tu olhaste e não tinha chance. Não tinha chance. Tu aparecias na área para ver. Ali e ofereces para a rua. Imagina. Os matraquinhos lá. O helicóptero do WRC a passar por cima. Fazer bom. Jogo, o Filipe Pacheco. Também queres jogar os bolas todas também. Olha, o Filipe joga. Mas o Filipe tem hipótese. É com bolas. Tu tens um buraco numa perna. O Beleza vai ser vendido agora para a Índia por 150 milhões. Eu tenho falado só com vocês. Rimo, não dá-me ter aqui um travaco nisso que está demais. Tem que um grito. E quero para gritar. César! Não é gritos, mano. Estou a brincar. É o rapaz está com os fones, cara. Não, bem, isso para em causa é péssimo. Isso para em causa não dá nada. Isso não é tão objetivo. Não grites. Está a mão de calar. Desliga. Isso é partido agora, olha para mim. Isso vai correr mal. Malta. Está certo. Muito obrigado por. Querem algo? Não, sei, está bom disso. Está bom disso. Malta. Muito obrigado por estarem aí. Quero agradecer aos nossos patrocinadores. Já chega. Quero agradecer ao Pequeno Soriano, ao RPA. Ao Pacheco, que deu-nos um grande apoio. Ao Bart de Quina também quero agradecer, que também nos apoiou aqui com a Mose, etc. E que com a logística também não dava para estarmos aqui. Aos nossos dois convidados. Pá, quero agradecer ao Rafa, por ser o único entrevista do... neste momento. Peço desculpa ao Ruben Oliveira, por onde não está cá. O Ruben Oliveira está a demandar gases. Pronto. Tinha vergonha de mandar uns gases aqui. O que é que está-me a faltar? Ah, o Clube Naval também é professor. É lá a nossa residência. Clube Naval de onde? Ou as lojas Papagaio, ou Parrot, o alojamento local. Já foi primeiro. Isso é dos Papagaios? É. Isso é um rico alojamento. Estás onde é o Parrot ali na... E é isso, Mata. Posso falar de alojamentos? Posso? Não. Não. Tá lá, malta. Força aí, beijinhos.
Vocês... Vocês, meus amores. Opa, e desculpa lá qualquer coisa. Eu posso dizer só uma coisa? Pode, pai, pode. Santificado seja o vosso nome, venha a nós, vossos entes, seja feita a vossa vontade, assim na terra como o céu.